Bom dia a todos. Sob a proteção de Deus, damos início aos nossos trabalhos. Declaro aberta a 33ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da de 2019. Temos quórum de, no momento, de três diretores, mas logo mais, teremos com quórum completo, com cinco diretores aqui para deliberação. Logo, estamos aptos a deliberar. E a presidência comunica que, hoje, dia 10 de setembro, encerra-se o período de contribuição da consulta pública número 20/2019 referente à obtenção de subsídios contra a decisão de autorização de uso da versão 3 do Smap Ons a partir do PMO de outubro de 2019. E que também nós iremos participar a partir das 10 horas da manhã na Câmara dos Deputados da audiência pública na Comissão de Minas e Energia para discutir a distribuição de energia pela Enel Rio. No estado do Rio de Janeiro. E vamos ser representados pelo superintendente da SMA, André Rueli, e pela assessora da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, a Jaqueline Godoy. Também, novamente, às 14h30, vamos estar na Câmara dos Deputados, dessa vez na comissão especial, para debater a criação do Código Brasileiro de Energia Elétrica. E na sexta-feira, dia 13, às 10 horas, aqui na sede da ANEL. O diretor Rodrigo Limpe fará o lançamento do projeto Peer Review entre a OCDE e a ANEL, que objetiva avaliar o desempenho da ANEL na regulação do setor elétrico, com foco na governança da agência, a partir do compartilhamento de experiências entre agentes reguladores das nações que compõem a OCDE. E também na sexta-feira, dia 13 encerra-se o prazo para envio de contribuições para a consulta pública número 17 2019 sobre a incorporação de novos instrumentos de incentivo à inovação do setor elétrico e outras medidas visando o avanço do resultado do programa de pesquisa e desenvolvimento PROP-P&D. Bom, senhores, hoje também nós já estamos com o vídeo pronto. Temos adotado a prática de sempre apresentar aqui nas reuniões de diretoria o vídeo sobre a a série de economia de energia, e aqui esse é o quarto e último vídeo da série. Dessa vez vamos abordar a geladeira. E essa série de vídeos, agora estão todas disponíveis na, na nossa página na internet, no YouTube, e é o resultado de um trabalho intenso, de um esforço que a agência está fazendo para se aproximar dos consumidores, usando uma linguagem leve, bem humorada e de fácil entendimento. Eu peço que projetem o último vídeo da série sobre economia de energia. Ela mantém os alimentos fresquinhos por muito mais tempo. E é o eletrodoméstico mais utilizado no dia a dia. E é aí que mora o perigo da geladeira. Para fazer seu trabalho, ela te coloca numa fria o aparelho que mais consome energia na sua casa. Mas será que ela é a vilã da sua conta de luz? Vamos desfazer esse mal-entendido com algumas dicas. Verifique se as borrachas de vedação estão em perfeitas condições. Evite guardar alimentos ainda quentes na geladeira. Em períodos mais frios, não precisa forçar tanto a geladeira e gastar tanta energia. Faça uso do termostato. Prefira os aparelhos com selo Procel ou a etiqueta A de eficiência energética do Inmetro. E nada de ficar abrindo e fechando o tempo todo a porta. Tire o necessário e seja ligeiro. Não transforme seu eletrodoméstico em um vilão. Use-o de forma consciente. Bom, esse é o último vídeo da série. Elegemos quatro eletrodomésticos que classificamos como o vilão da conta de luz, que é o chuveiro elétrico, o ferro elétrico o ar condicionado, que lembrando, quando usado, não colocar a temperatura abaixo de 23, que consome mais energia, e a geladeira, né, com a vedação indevida na porta também se transforma num grande consumidor de energia. Então fica a dica e a atenção para o consumidor e o cuidado com a conta de energia e a preocupação com o uso eficiente, né, de energia elétrica. Confeito os informes submeto à aprovação dos senhores diretores a ata da última reunião que foi a 32ª reunião por ordinária de 2019. Bom dia, tenho pequeno retificação uma informação sobre o item 16 deliberado na 32ª reunião, que foi um auto de infração interpo... recurso contra o auto de infração interposto pela Light, em que na minuta de voto que foi disponibilizada antes continha um erro material no parágrafo 81 que mencionava ser de 15% percentual atribuída a condicionante abrangência, enquanto o correto seria 30. No decorrer do voto, a informação de 30 estava correta por diversas vezes, inclusive no cálculo do valor. Portanto, não houve nenhuma alteração de valor, apenas essa correção no voto que eu fiz nas 48 horas seguintes. Já assinei, está corrigido. Feito, então feito o aviso pelo diretor Rodrigo Limpe. Ninguém mais tendo a se manifestar. Então, declaro aprovada a ata da 32ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, os pedidos de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que foram, é, a, foram publicados de 36 itens, foram retirados de pauta. Da, da ata normal 5 e 20 do bloco foi pedido destaque do item 21 do bloco. Para sustentação oral, foram pedidas para os itens 1, 7, 8, 10 e 21. Preferência para os itens 1, 7, 8 e 21. Temos voto, voto vista dos itens 8, 11, 12, 14, 16, 17 e 18. E é, como o primeiro item na pauta, os itens do bloco, que são do item 19 a 36, excluído o item 21. E que foi pedido para destacado, e o item 20, que foi retirado do bloco. Né? Os itens depois do bloco serão deliberados na seguinte ordem: 10, 7, 8. 2, 4, 6, 9. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 3 e 1. OK, então, apresentada aqui a nossa ordem de julgamento. O item 5 foi retirado de pauta e o item 20 também retirado de pauta e o item 1 Sendo destacado. Então, é, diante disso, senhores diretores, submeto à apreciação de, dos senhores o bloco da 33 Reunião Pública Ordinária da diretoria. Submeto à votação. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco também voto pela aprovação do bloco e proclamo então que a diretoria por unanimidade aprovou o bloco da 33ª reunião pública ordinária da diretoria de 2019. Solicito ao secretário geral que então chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. E tem 10 da pauta processo 48500004361 2019 traço 39. Assunto Requerimento administrativo interposto pela Transnorte Energia SA TNE com vistas ao reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de transmissão número 3/2012. Informo que há é pedido de sustentação oral para este item. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Tinha um senhores diretores que não estão conseguindo baixar aqui no sistema. Quer passar para o seguinte: então é o 7. Então, vamos chamar o 7 e depois volta para esse. Ah, invertendo a ordem para, para que se baixe o arquivo. Vamos para o item 7. Item: processo 48.500. 002963-2006-01, assunto, recursos administrativos interpostos pelas empresas Energiza, Mato Grosso S.A. e Salto Jauru Energética S.A., em face do despacho número 1626-2018, emitido pela Superintendência de Regulação Econômica e Estudos do Mercado, SRM, que negou a aprovação do segundo termo aditivo ao contrato de geração distribuída, cgd vpmi Número 11 barra 2006, celebrado entre as recorrentes. Diretor relator, Rodrigo Limpo Nascimento, informe que há pedido de sustentação oral para o item. Em 13 de março de 2006, a Energiza Mato Grosso e Salto Jaru Energética, Sageza, celebraram o contrato de geração distribuída 011-2006, registrado por meio do despacho 591 de 2007. Foi contratado um montante de 13,7 megawatts médios por mês com início. Em julho de 2007 e término em junho de 2027. Em 27 de junho de 2007, foi celebrado o primeiro termo aditivo, registrado por meio do de despacho 3.619, de 11 de dezembro de 2007. Com a alteração, os montantes contratados foram reduzidos em 90% para 1,37 MW médios e o início da vigência foi postergado em quatro meses, para outubro de 2007. Em 10 de outubro de 2017, a Energisa requeriu ao SRM o registro do segundo termo aditivo ao contrato 011-2006, reduzindo a zero os montantes no período de 1º de agosto de 2017 a 31 de dezembro de 2019. Por meio do despacho 1626-2018, com fundamento na nota técnica 119, de 19 de julho, a SRM negou a aprovação do referido termo aditivo. Em face do despacho, Energisa e Sageza apresentaram recurso com pedido de medida cautelar. Em 6 de novembro de 2018, os pedidos foram indeferidos e os autos foram encaminhados à SRM. Em 11 de dezembro, após análise, a SRM solicitou a distribuição do processo em sessão de sorteio por não ter reconsiderado a decisão exarada por meio do despacho 1626, uma vez que permanecem válidas os pressupostos de fato e de direito que o determinaram. Isto é, manteve o um entendimento consubstanciado na nota técnica 119/2018. Em 17 de dezembro, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em 8 de março, minha assessoria participou de reunião com representantes da Energisa. Oportunidade em que a distribuidora reiterou sua solicitação de aprovação do termo aditivo ao contrato. Em 28 de março de 2019, participei de reunião com representantes da Salto Jauru. Oportunidade em que a geradora também reiterou seu posicionamento. Em 30 de maio. A Energisa e Sageza encaminharam dois pareceres jurídicos sobre a matéria, favoráveis à posição por elas defendida. Em 28 de junho, participei, a pedido das partes, de nova reunião com representantes das requerentes. É o relatório. Sustentação oral das empresas. Pela ordem de inscrição, primeiro, Energia Mato Grosso, do senhor Frederico Acon. Claro. Então, a pedido das partes, em inversão, primeiro será assalto de Geuru Energética pela advogada Camila Alves Fontes. Forma que tem 10 minutos, doutora Camila. Melhor? Bom dia, senhoras e senhores, aos quais cumprimento na pessoa do excelentíssimo diretor-geral, André Peptoni. É... Seguramente a apresentação que me sucederá será bastante completa e também os recursos que foram apresentados contêm a integralidade dos argumentos voltados a desconstituir o ato que, contra o qual se recorre, mas a minha apresentação aqui hoje trata de um ponto bastante singelo, mas de grande importância para a Salto de Energética, que vem a ser o seguinte: é, no momento em que os atos ocorreram, a conduta das partes foi estritamente aderente ao que previa a legislação e a regulação. E aos precedentes, dezenas de precedentes da agência. É, quando o segundo termo aditivo, é, cuja aprovação aqui se discute, foi celebrado, é, nós remontávamos à data de setembro de 2017. Esse contrato, ele foi o aditivo, ele foi apresentado à agência para registro em outubro daquele mesmo ano. No ano de 2017, é pacífico que o entendimento da ANEL era o de que não haveria qualquer restrição à redução dos montantes contratados por geradores hidrelétricos. E, naquela época, sequer se perscrutava sobre a questão de saber se haveria um efeito sobre o PMIX da distribuidora ou não. Tanto assim é que, no ano de 2017, foram feitas diversas reduções via MCSDN dos montantes contratados por meio do CCAR, celebrados por empreendimentos estruturantes, cujo impacto para o sistema é muito, muito superior é, ao contrato de que aqui se cuida, é, que envolve apenas um mega. Então, aqui damos como exemplos de reduções que foram feitas naquela época, é, das OHS Santo Antônio, Giral, Cachoeira Caldeirão, Santo Antônio do Jari do e Telespires. No caso de Telespires, por exemplo, a redução fez com que o montante vendido na CR ficasse, ficasse até abaixo dos 70% que foram exigidos em edital para destinação ao mercado regulado, mas nem assim houve censura pela ANEL àquela redução. É, somente 10 meses depois da aprovação do termo aditivo para registro, foi que houve a primeira manifestação da área técnica nos autos é, que veio a ocorrer em julho de 2018, que coincide praticamente a mesma data, com uma diferença de 10 dias, com a edição da resolução normativa 824, que essa sim passou a impedir ofertas de redução de montantes contratados por meio de CCRs vinculados a usinas em operação. Veja-se que nem mesmo essa resolução trata exatamente da modalidade contratual de que aqui se cuida. Mas muito claramente, com base nela, a área técnica passou então, a vedar esse tipo de redução. Ocorre que o termo aditivo apresentado em outubro de 2017 não pode via ter o seu registro negado com base numa norma superveniente que foi editada somente em julho de 2018 e que nem sequer disciplina a modalidade de contratação em tela do contrário a agência vai estar conferindo efeitos retroativos à sua nova interpretação sobre a matéria o que é explicitamente vedado pela lei 9.784 de 99 então aqui o ponto para o qual assalto jauru busca sensibilizá-los é tão somente esse caso a agência pretenda vedar esse tipo de redução daqui para frente sem problemas mas que ao menos se preserve o que foi praticado é, pelas partes até a decisão da diretoria isso em nome dos princípios da isonomia, da proteção da confiança, da boa-fé, da segurança jurídica e da não-surpresa, e, sobretudo, para que não se viole a Lei 9784. Muito obrigada, senhores diretores. O representante da empresa Energia Mato Grosso, o senhor Frederico Acon. forma que o senhor tem 10 minutos, doutor Frederico. É, bom dia, senhores diretores, senhora diretora, senhor procurador-secretário, demais presentes. É, bom, como foi falado na sustentação, inicialmente queria agradecer ao diretor relator Rodrigo Limpe, que, como citado no relatório, nos recebeu por diversas vezes aí. Acho que a gente pode ter um debate bem produtivo ao longo desse processo. É, de toda forma, acho que a sustentação oral ela se faz de extrema relevância para trazer alguns outros pontos para a análise de todos os diretores, em respeito a um tema que é muito sensível, acho que todos os agentes do setor elétrico. É, diante disso, tomei a liberdade de trazer. Aqui destacar é, a manifestação dos próprios senhores. É, começo aqui pela, pelo discurso do diretor-geral no seu discurso de posse, em agosto de 2018, que destacou que cabe ao regulador estimular a eficiência, construir um ambiente competitivo, sustentável, com regras claras e estáveis que, trans, que tramitam segurança, para manter propício e atraente o, o ambiente de negócios em nosso país. É, no mesmo sentido, o diretor Rodrigo Lima na sua sabatina no Senado, também destacou. Por isso, é de grande importância buscarmos sempre um ambiente de estabilidade regulatória e de segurança jurídica, pois é esse o ambiente que vai trazer a segurança para que os investimentos sejam realizados. É, também, na, no, no mesmo dia, em Sabatina, no, no Senado Federal, o diretor Sandoval também destacou. É, o desafio de proporcionar um, um ambiente propício para investimentos dessa magnitude passa pela definição de regras claras e por um clima de confiança. É, concluindo, é, também manifestação no Senado Federal, o diretor Efraim é, também destacou a necessidade de uma regulamentação transparente que gere segurança para o setor e enfim vou pular aqui para economizar a diretora Elisa também em seu discurso na sabatina também foi no mesmo sentido de buscar um ambiente que promova estabilidade regulatória e o procurador também em seu discurso de posse também é, enfatizou a necessidade de se buscar maior segurança jurídica no setor de energia do fiel respeito aos contratos firmados da boa fé nas relações comerciais independência e independência regulatória então, acho que o nosso grande objetivo aqui é, é mostrar o nosso entendimento, uma inter interpretação possível de nós, como concessionários, como investidores, é, do quão relevante é a segurança jurídica é, na nossa atuação no dia a dia. Trazer um breve histórico sobre o, o caso, como já falado na sustentação anterior. É, em 12 de setembro de 2017 foi celebrado o segundo termo aditivo ao contrato de compra e venda de energia. Contrato com com que foi protocolado em 10 de outubro de 2017. É, para registro na ANEL. Apenas 20 dias após essa, o protocolo do pedido de registro da, na agência, é que foi, começou a ter vigência a resolução 783, que revogou é, a resolução 323. E, por fim, dez meses após o protocolo, houve a manifestação da SRM negando o, negando a aprovação ao auditivo. E aí, eu destaco que nesse tanto a assinatura do aditivo quanto o protocolo foi feita sob a vigência da Resolução 323. E aí, eu destaco ainda a lei de introdução às normas do direito, do direito brasileiro, que, seu artigo 6, destaca que a linha em vigor terá efeito imediato e geral, respeitado os atos jurídicos perfe... ato jurídico perfeitos, o direito adquirido é e a coisa julgada. Reputa se ato jurídico perfeito já consumado segundo a lei vigente ao tempo em que, em que se efetuou. Ou seja, nesse caso, o nosso entendimento está claro que no momento da celebração do contrato eh, estava, eh, tinha sido consumado o ato jurídico perfeito ainda sob a vigência da resolução 323. Nesse ponto, acho que é importante destacar que a nota técnica citada pelo Rodrigo Limp, fundamentou o despacho objeto do recurso. Ela é clara ao destacar que a norma utilizada para a análise foi a resolução normativa 783, o que, nosso entendimento, seria uma, uma conclusão inadequada. E eu destaco um ponto do parecer do Marçal Justin Filho, que dispensa apresentações trazidas no âmbito desse processo, que ele é bem conclusivo em tratar da inviabilidade da aplicação da Resolução 783 ao caso. Ele destaca no parágrafo 203 do parecer, que está juntado aos autos: o regime consagrado pela Resolução 783 nunca poderia ser aplicado retroativamente, de modo a subordinar atos jurídicos formalizados em momento pretérito. É, e essa, essa diferença de, da aplicação das normas ela é, parece ser sutil, mas ela é determinante na, na análise do processo. Isso porque a resolução 323, que era vigente no momento da, da, da celebração do, do termo aditivo, ela previa é, que tal termo, tal termo estaria sujeito ao registro na agência e que o mesmo deveria ser enviado 30 dias após a sua celebração, ou seja, a própria redação da norma 323, ela confirma a ocorrência do ato jurídico perfeito, ou seja, ela sem, sem trazer qualquer norma de, de eficácia ou de validade, ela afirma que o, o termo aditivo celebrado teria 30 dias para ser enviado à agência, evidenciando a ocorrência do ato jurídico perfeito. É, e aí a gente traz aqui também um trecho da nota técnica da SRM no âmbito da criação da própria resolução 323, em que ela destaca como se daria a aplicação do Instituto do Registro. E eu vou ler rapidamente ali. É, no procedimento administrativo de registrar contratos, a SEM antigo número da CRM, cadastra as condições técnicas comerciais em uma base de dados e abre um processo para cada contrato. Na análise, verifica-se, tão somente, a conformidade do instrumento contratual com as especificidades da modalidade da contratação praticada. Bem como se as partes contratantes mantêm seus atos autorizativos em contratos com concessões regulares. Ou seja, no nosso entendimento, a, a, o Instituto do Registro ele seria bem mais simplificado do que o Instituto da Aprovação e da Homologação. Por fim, no parágrafo 42 da mesma nota técnica, a CRM também destaca: nesse sentido, importa esclarecer que o registro que vem sendo efetuado na CEM tem o objetivo de cadastrar as cláusulas obrigatórias dos contratos e as condições técnicas comerciais pactuadas entre as partes. Ou seja, em nenhum momento. É, durante a vigência da resolução 323 entende, entendeu-se que o mérito do, do contrato deveria ser analisado. É, seguindo a negativa da, da nota técnica da SRM se deu por um motivo único né, nesse caso o, o aditivo em questão foi negado ao observar que o preço atualizado do contrato seria inferior ao custo médio de contratação da distribuidora e que os poderia trazer um prejuízo ao ao consumidor. E aí eu destaco mais uma vez no parecer do Marcelo Justen Filho sobre o caso concreto, que destaca: no caso concreto, o contrato de compra e venda era anterior à lei 10.848 isso subordina a disciplina do artigo 21. Isso significa que era assegurada às as partes a faculdade de promover a redução dos contativos de energia, sem que tal pudesse ser objeto de objeção por parte da ANEL. Ou seja, afirmou-se de modo cristalino que somente a aprovação comportava análise sobre o preço e seus reflexos sobre a modicidade tarifária. Logo, o registro não comportava competência dessa ordem. E passando a, seguindo a questão da, da, do mérito sobre a modicidade tarifária é como falado entende-se que o eventual prejuízo ou benefício à modicidade tarifária é fundamental em dois aspectos principais o nível de contratação da distribuidora se maior ou menor do que 105% e aí consequentemente a é quem será atribuída essa responsabilidade e ao é próprio preço do PLD se maior ou menor que o permício o preço do contrato e seus efeitos financeiros quando a liquidação e aí, nesse ponto nós destacamos que ambos esses eventos são futuros incertos, ou seja, no momento que a distribuidora tomou a decisão de efetuar a descontratação, esses eventos eram futuros incertos, de modo que o nosso objetivo foi reduzir o risco da atribuído ao consumidor. e mais no, no próprio momento a gente não sabia ainda se esse nível de contratação seria maior ou menor de 105%, trazendo prejuízos para distribuidores. e em nesse contexto de enfatizar essa questão de de eventos futuros incertos, eu destaco um outro texto da nota técnica da SRM, em outro processo da energia da Moto Grosso, onde foi autorizada a descontratação. E no parágrafo 16, a SRM destaca: Desse modo, reconhece-se com base no preço do contrato, em comparação com o preço médio de contratação, a situação é vantajosa para o consumidor. Porém, a dinâmica do setor pode vir a demonstrar que ainda mais vantajoso teria sido a manutenção da energia e a liquidação em seu favor. Como se observa da conclusão da presente nota técnica, entendemos não ser razoável impedir a gestão da concessionária sobre os seus contratos de energia face a uma mera incerta possibilidade de ganhos adicionais para o consumidor. Ou seja, nós entendemos que esse mesmo entendimento também deveria ser aplicado ao caso concreto, visto que um evento futuro incerto poderia ser benéfico ou não ao consumidor. E essa situação não era sabida no momento da descontratação. Como citado na situação anterior. É, esse entendimento é, comprovando que esse entendimento era vigente à época em, em menos de dois meses antes da celebração desse termo aditivo a Anel autorizou promoveu a redução de contratos de compra e venda de, de energia em, em condições estritamente semelhantes ou seja ainda tendo em vista o princípio da isonomia não seria razoável é, a Anel autorizar como autorizou a descontratação redução de Santo Antônio do Jari, Geral e Santo Antônio, e negar a descontratação realizada pela Energia Mato Grosso. Enfim, apenas concluindo, é, entendo que resta claro o nosso entendimento a aplicação da Resolução 323, que era vigente na época da, da celebração do ato jurídico. Tal resolução ela trazia apenas uh, a obrigatoriedade do registro, e, e tanto assim o é, que menos de dois meses antes da, da descontratação feita pela Energia Mato Grosso, a ANEL autorizou uh, a descontratação em de Santo Antônio e Santo Antônio Geral, etc. Então, nosso pedido da revisão do despacho 1626 para registrar o segundo termo, termo auditivo ao contrato. E apenas para concluir é, a questão da, da briga da, da distribuidora pela modicidade tarifária, a gente destacou que, nesse período, a Energiza Mato Grosso ela realizou nove descontratações, das quais apenas duas delas o preço era inferior ao Pemix. Ou seja, na média dos contratos, como pode ver ali no total, é, toda essa operação da Enisa Mato Grosso foi amplamente benéfica ao consumidor, demonstrando a, a, a briga da, da distribuidora pela modicidade de tarifária. É isso, obrigado. Agradeço ao Frederico e à Camila as sustentações orais promovidas. Procuradoria. Bom dia, senhor diretor-geral. Também agradeço as sustentações orais. É, eu tenho certeza que de tudo que foi trazido aqui, na é, reprodução das palavras dos diretores, está correto, exceto a minha parte aqui, falando algumas palavras que colocaram aqui, porque é, eu não sei se a entonação correta, a formação da frase, se adequa ao meu sotaque. Doutor André, por isso eu desconfio que não esteja correto, mas eu concordo com, com, o que, com o que está dito ali, como se eu tivesse dito. Talvez eu tenha dito algo parecido mesmo. Mas esse é um caso extremamente interessante. Eu tive a oportunidade de interagir com o Rodrigo Limpe é, na, no dia de ontem e analisamos outro caso, um caso bem parecido. E o que me chama a atenção nesse caso aqui é o seguinte, e aí eu entendo que a ANEL, é, em nenhum desses casos, está violando estabilidade regulatória, é, violando o direito adquirido. Na verdade, é, que o é o contrário, doutor André. A ANEL ela está aqui garantindo a permanência dos contratos, é, na medida em que o contrato ele atende duas partes, não apenas uma. E uma das partes aqui representada pela distribuidora, é, na verdade é o consumidor. Então a Aneel, ela tem que tutelar o consumidor, que não tem voz ativa nesse processo, mas ele tem que ser tem que ter seus interesses atendidos pela Aneel. Então o primeiro ponto que analisamos no parecer número 60, em outro em outro caso, é o seguinte: não existe direito adquirido à rescisão de contrato, se a outra parte não assim não quiser. E quem representa a outra parte aqui é a ANEL. E cabe à ANEL, no exercício de sua discricionariedade técnica, avaliar se. É justificada ou não aquela rescisão. E aqui eu, eu tive a oportunidade de estar na Bahia, doutor André, na quinta-feira passada, e o que eu tenho falado é o seguinte, quem causa mais instabilidade aos contratos né, hoje em dia no Brasil não é o Estado. São os agentes que muitas vezes querem rescindir os contratos. Aí, exatamente. Então, é, há 15, 20 anos atrás, quando a inauguração da, do modelo de agência reguladora, as agências reguladoras talvez elas tenham causado alguma instabilidade nesse ambiente contratual, mas hoje em dia a situação parece ter se invertido. Então, não existe, até me sinto lisonjeado de ter um parecer do professor Marcelo Justin Filho defendendo o contrário, mas não há qualquer base dogmática para se dizer que existe direito a tal ou qual é, rescisão ou redução de montantes. Não existe esse direito. A lei e o contrato de concessão e a relação aqui a distribuidora Anel, ela impõe que a energia deve ser adquirida ao menor custo efetivo e cabe a Anel dar a densificação normativa eh, desse dispositivo. Então, cabe a Anel, no exercício de sua discrecionalidade técnica, avaliar se é o caso ou não de redução. E, caso assim o faça, deve garantir ao menos a neutralidade tarifária para o consumidor, ou seja, que o consumidor não seja afetado negativamente por essa descontratação. Obrigado, procurador. Também agradeço as tentações orais da, da Camila e do Frederico. De fato, é um processo que tivemos muitas interações, tanto com os requerentes, quanto com a Procuradoria, com a Superintendência Técnica, que já está em análise aqui na, na diretoria há um tempo razoável, o, fruto da, das intensas interações que tivemos. O processo consiste na análise de recursos administrativos interpostos pelas empresas Energisa e Salto Jauru, em face do despacho 1626 de 2018 por meio do qual a SRM negou a aprovação do segundo termo aditivo ao contrato de geração distribuída 11-2006, celebrado entre as recorrentes. Os, recu os recu recursos foram apresentados tempestivamente, razão pela qual devem ser conhecidos. A Energisa é titular de concessão para distribuição de energia elétrica, conforme o contrato de concessão 03-97. Assalto de Auru foi autorizado por meio da resolução 215-2001, a estabelecer-se como produtor independente de energia, mediante aproveitamento do potencial hidráulico da PCH Salto, com 15,9 MW de potência instalada. O contrato VPMI 011/2006, celebrado em 8 de março de 2006, é resultado da chamada pública realizada em 1 de fevereiro de 2006 e teve como objeto o fornecimento de energia elétrica no montante de 13,7 MW médios durante o período de 1 de julho de 2007 a 30 de junho de 2027. Este montante foi alterado ainda antes do início da vigência, por meio do primeiro termo aditivo, para 1,37 megawatts médios para o período de 1º de outubro de 2007 até o final do contrato, em 30 de junho de 2017. Portanto, já houve uma redução de 90% na energia do contrato. O segundo termo aditivo, hora análise, celebrado em 12 de setembro de 2007, submetido a anel para aprovação, eh, visa a redução total do montante de energia por dois anos e cinco meses, de 1 de agosto de 2017 a 31 de dezembro de 2019, conforme tabela 1. A tabela apresenta o, o histórico dos montantes contratados e a proposta do segundo termo aditivo, em que no período de agosto de 2017 a dezembro de 2019, o montante estaria zerado. Por meio da nota 119-2018, a SRM mencionou os esforços da Energisa em adequar seu nível de contratação frente ao seu mercado de energia, tendo declarado sobra de energia de 30,31 megawatts médios no mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova, do qual participou em 2018, que reforça a posição apresentada pelo Frederico no histórico de descontratação da distribuidora. A superintendência destacou que a distribuidora, ao se manifestar, esclareceu que tais pleitos visam reequilibrar seu nível contratual e que as ações adotadas pela distribuidora estão voltadas à diminuição dos riscos e eventuais prejuízos também para seus consumidores. Entretanto, ao analisar a carteira de contratos da Energisa, a SRM observou o seguinte: o preço atualizado do contrato em 2017, R$ 149,54 por MWh, é inferior ao custo médio de contratação da distribuidora, estabelecido naquele momento em R$ reais por MWh. Dessa forma, a redução dos montantes hora pleiteada implicará no aumento do custo de aquisição de energia, contrariando o que preconiza o contrato de concessão quanto à obrigatoriedade de aquisição de energia ao menor custo efetivo. Diante disso, a Superintendência observou que a suspensão dos montantes hora pleiteada traria impactos negativos às tarifas dos consumidores e, em razão disso, decidiu pela não aprovação do segundo termo aditivo ao contrato 011-2006. Com a negativa, a Energia e Salto Jauru interpuseram recurso com pedido de medida cautelar, a qual foi indeferida pela diretoria da ANEL, vez que se verificou a ausência dos pressupostos e do requisito para a concessão da cautelar. Ato contínuo, a SRM manteve seu entendimento e, sem novas considerações, encaminhou o processo para deliberação sobre o mérito. A Energis e Salto Jauru apresentaram argumentos de teor semelhantes, ambos no sentido de que fosse aprovado o mencionado termo aditivo contratual aborda a seguir os principais pontos. Na alegada inaplicabilidade da Resolução 783-2017, distinção entre aprovação e registro, que já foi muito bem abordada pelo nosso procurador. No entender das requerentes, nos casos em que o protocolo do registro ocorreu durante a vigência da Resolução 323, isto é, antes da vigência da Resolução 783, eventual análise pela SRM não poderia sequer ocorrer uma vez que a primeira norma previa única e simplesmente o registro do referido termo, isto é, somente autorizava a administração a meramente recepcionar tal pedido, verificar apenas questões formais e técnicas sem discricionariedade para autorizar ou não a operação. Ou seja, não se questionou apenas o resultado da análise, mas a análise em si, a competência que a ANEL teria para fazê-la. Logo, a SRM, ao transcender o mero recepcionamento da solicitação, teria empreendido a análise que lhe fugia a competência, exarando decisão sem validade. Destaco que tal questão fora devidamente endereçada ainda na audiência pública 031/2008, a qual precedeu a edição da resolução normativa 323. Faço menção aos seguintes parágrafos extraídos da nota técnica 169/2008. Vou ler apenas um pequeno trecho. A CEM, dentro da competência delegada pela diretoria da ANEL, utiliza o Instituto do Registro para caracterizar o procedimento em que a ANEL se manifesta sobre um determinado contrato de comercialização, identificando com o número de registro e cadastrando seus dados. Tal registro contempla contratos decorrentes de geração distribuída e termos aditivos até 16, além dos demais contratos não regulados. Antes da publicação 10.848, os contratos envolvendo distribuidoras como uma das partes era objeto de análise detalhada, em especial quanto ao preço praticado, baseada nos diversos regulamentos que definiam os critérios de limite de repasse às tarifas dos consumidores finais. Tal análise recomendava o registro ou devolução no instrumento contratual, que tomava o conhecimento por meio do ofício. Com relação aos contratos que não envolviam distribuidoras, a ANEL limitava-se a informar os agentes, também por ofício, sobre o seu registro. Corrobora esse entendimento o parecer da Procuradoria 060. Por meio do qual a Procuradoria versou sobre matéria semelhante. Sob esses pontos em específico, a Procuradoria assim manifestou: Essa tese jurídica não possui base dogmática. É que a ANEL tem a obrigação legal de garantir o repasse aos consumidores cativos apenas dos custos eficientes da compra de energia elétrica realizada pelas concessionárias de distribuição. Isso por si só já é suficiente para que a ANEL tenha o devido respaldo e dever dogmático, do qual não poderia se esquivar nem mesmo por resolução. De aferir a legitimidade de todos os contratos de compra e venda de energia pactuados pelas concessionárias. Desse modo, é absolutamente estéril a discussão sobre qual resolução se deve aplicar. Sob a égide de uma ou de outra, a ANEL tem a obrigação de aferir não apenas a legalidade, mas também de avaliar eventuais impactos de contratos e seus termos aditivos na esfera jurídica dos consumidores cativos. Nenhum agente, portanto, pode suscitar imunidade à análise meritória de termos aditivos pela ANEL. A conclusão, portanto, é que a ANEL tem o dever de avaliar do ponto de vista técnico a conveniência de se aprovar ou não o termo aditivo em questão. O que se conclui é que mais do que uma possibilidade, o que ora se discute é sobretudo um dever da administração. Portanto, foi legítima a conduta da superintendência não apenas nesta, mas em todas as vezes em que se deteve em analisar aditivos contratuais em situação semelhante, razão pela qual tenho a convicção de que este entendimento não deve prosperar. Agora sobre o segundo termo aditivo. Análise. Os argumentos trazidos na nota técnica contrários à aprovação também foram questionados pelas recorrentes. Destacou-se inicialmente que não existe norma, incluindo as resoluções 323 e 783, que vede a possibilidade da redução de contratos cujo preço seja inferior ao PMIX da distribuidora. O que é exigido, na verdade, é o atendimento à integralidade do mercado. E o termo aditivo vai justamente nesse sentido também que não se pode previamente estabelecer que esta medida prejudicaria o consumidor, uma vez que diante da imprevisibilidade do PLD, o montante de energia excedente ao seu mercado poderia inclusive beneficiar o consumidor quando liquidado. Mas destaca-se que o negócio da distribuidora não é a comercialização de energia, e sim a prestação do serviço de distribuição. De fato, a redução pretendida vai ao encontro do que determina a regulamentação, que é a contratação de energia pela distribuidora para fins de atendimento ao seu mercado. Sendo desejável que o montante contratado esteja o mais próximo possível do realizado. É também imperioso reconhecer a incerteza associada ao PLD ao longo do período do qual se pretende realizar a redução do montante contratado. Entretanto, ponto levantado pela CRM é a peça importante. Com efeito, tal ação, na média, tenderia a prejudicar o consumidor, pois reduz o montante de um contrato com preço abaixo do preço médio. Cabe ao regulador, por força legal. Zelar para que o consumidor não seja prejudicado, o que neste caso significa assegurar que a eventual alteração seja pelo menos neutra para o consumidor. Ocorre que, ciente desse cuidado do, do, do regulador, já manifestado na nota técnica, a Energiza apresentou proposta de pagamento compensatório pelo gerador de eventuais perdas do consumidor, a ser incluído no reajuste tarifário subsequente da distribuidora. A Sageza apresentou este mesmo argumento. Solicitando, a semelhança do que existe na regulamentação vigente para os contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, CCARs, tratamento não mais severo do que aquele dispensado aos CCARs, contenção da repercussão tarifária e não recusa a aprovação do aditivo. Argumentou que, neutralizada a repercussão tarifária, não haveria motivo para a recusa à aprovação pelo simples fato de haver redução, ainda que total, de montantes durante o período. De, do termo aditivo. Tal medida, ao ver das partes, vai ao encontro do princípio da proporcionalidade, uma vez que representa providência menos onerosa aos sujeitos privados, as partes do contrato, do que a simples negativa ao segundo termo aditivo. Na proposta, faz referência ao artigo 2 da resolução 711. Que estabeleceu critérios e condições para celebração de acordos bilaterais entre partes signatárias de CCARs. E ao submódulo 4.4, demais componentes financeiros dos procedimentos de regulação tarifária. Aqui, a resolução estabelece que o acordo poderá envolver as seguintes modalidades: redução temporária, ou total ou parcial da energia contratada. O submódulo 4.4 prevê que, em caso de efeito tarifário decorrente de, de acordo bilateral de CCAR, este será refletido no processo de reajuste ou revisão tarifária da distribuidora subsequente à contabilização do acordo na CCR. O submódulo também estabelece a metodologia de cálculo do componente financeiro relativo ao efeito do acordo bilateral do CCR, aqui apresenta a metodologia prevista no, no submódulo 4.4 do Proret que estabelece o valor a ser incluído com, para neutralizar a descontratação com base no PMIX. O proposto, aplicação subsidiariamente da Resolução 711 e do submódulo 4.4 CCAR, de fato já foi adotado pela ANEL, como no, de, no caso do despacho 3.283 de 2017, quando foi previsto um componente financeiro tarifário positivo a constar no reajuste tarifário subsequente da distribuidora Seron, envolvendo as usinas PCH Rio Branco e PCH Primavera. Na ocasião, a premissa utilizada foi de que não havia regulamentação específica. Sobre as condições necessárias para a homologação pela ANEL do tipo de aditivo pretendido pelas interessadas, de um CCVE bilateral oriundo do sistema isolado, mas que competia à ANEL avaliar os impactos da rescisão contratual para aprovar, negar ou eventualmente impor condições para homologação, tal como foi feito. Para tanto, foi considerado o efeito da redução tarifária relacionado com a rescisão contratual, decorrente da redução do custo médio de compra de energia. Esta possibilidade foi avaliada no parecer 060 da Procuradoria, aprovada em 6 de fevereiro, diante de pleito análogo. Aplicação subsidiariamente da Resolução 711 de 2016, havendo glosa na tarifa da distribuidora na hipótese de redução de montante contratado por CCR, porém diante de um contrato bilateral regulado. A Procuradoria entende não haver vedação legal à concessão de tratamento semelhante àquele dispensado aos CCRs. Afinal, a lei 10848 Veda o aditamento apenas nas seguintes situações. Para a prorrogação de prazo, aumento das quantidades ou preços contratados após a publicação da lei. Portanto, não sendo este o caso, a Procuradoria, em princípio, não observou óbvio ao pretendido. Aqui só ressaltando que esse caso da Procuradoria analisada é um contrato bilateral, e não um contrato de geração distribuída, como é o caso que estamos em análise. Mas serve para que possamos considerar subsidiariamente a regulamentação da ANEL. A Procuradoria também observa que a moticidade tarifária consagrada no artigo 6º da Lei 8.987, importante baliza estipulada pelo legislador, é um dever da concessionária de distribuição. Ou seja, é uma obrigação da concessionária gerir sua carteira de compra de energia de modo a adquirir energia elétrica pelo menor custo efetivo, visando a moticidade tarifária. Esta disposição está presente na 15ª subcláusula da Cláusula 7 do Contrato de Distribuição da Distribuidora. Diante disso, conclui a Procuradoria que só não deverá ser admitida a redução contratual se esta representar prejuízos não passíveis de contenção tarifária aos consumidores. Caso contrário, ou seja, se possível for essa compensação inexistindo prejuízo ao consumidor, não existe óbvio jurídico ao acolhimento da pretensão formulada, considerando naturalmente que ambas as partes estão de acordo, que neste caso se configura quando o pleito é apresentado por ambas e aprovado pelo regulador. Do exposto, pode-se concluir que o obstáculo. Ao registro do aditivo contratual é basicamente o impacto tarifário decorrente da diferença a menor entre o preço dos montantes descontratados e o PMIX da distribuidora. Como demonstrado, a ANEL já se valeu de medida que, se aplicado ao presente caso, seria suficiente para neutralizar a repercussão tarifária, de forma que não restariam, portanto, argumentos contrários aos pretendidos pelas partes. Diante dessa possibilidade, considerando que a solução atende à regulamentação então vigente, e que eventual negativa não tem respaldo em norma setorial aplicável a este tipo de contrato, entendo não haver impedimento ao proposto, restando unicamente a aprovação do referido termo. Pondero, em que pese a citada negativa da superintendência, o proposto guarda coerência com decisões anteriores sobre o tema. Destaco o despacho 3091, de 18 de dezembro de 2018, por meio do qual a SRM, em decisão única, aprovou o primeiro termo aditivo e não aprovou o segundo termo aditivo ao contrato 312, celebrado entre Energisa Mato Grosso e a Mais Energia S.A. Ao aprovar o primeiro termo aditivo, a superintendência verificou que o preço pactuado era superior ao Pemix, de tal forma que a requerida descontratação resultaria em benefício ao consumidor. De igual modo, pode-se afirmar que se o preço fosse igual ao preço médio, isto é, se fosse neutro ao consumidor, a decisão seria a mesma. Assim, conclui-se que, uma vez neutralizado o efeito da redução do montante contratado é devida à aprovação. Observe, entretanto, que a resolução 711 foi objeto de alteração por meio da resolução normativa 824 de 10 de julho de 2018, que estabeleceu os critérios para aplicação do mecanismo de venda de excedentes de energia elétrica, MVE. Dentre as alterações, restringiu-se o objeto da norma aos acordos bilaterais entre as partes signatárias de CCAR vinculadas a empreendimentos de geração que não possuam unidades geradoras em operação comercial. Antes, não havia essa distinção. Isto é, aplicava-se a quaisquer a acordos bilaterais entre signatários de CCR vinculados a empreendimentos de geração. Outra alteração importante, desta vez no âmbito da criação do MVE, refere-se à forma como se passou a realizar eventual repasse tarifário. O mecanismo do artigo 5 da resolução. O mecanismo de venda de excedentes implicará nos seguintes tarif repasses tarifários. Aqui apresenta toda a metodologia de repasse tarifário decorrente do MVE, que não vou fazer transcrição, mas é importante constar no, no voto. Portanto, a partir da vigência da resolução 824, passou-se a comparar o preço de venda da, no leilão de, de mecanismo de venda de excedentes, não mais com o preço médio dos contratos da distribuidora mas sim com o preço de liquidação das diferenças do PLD em caso de repasse tarifário. Destaco que a solicitação do, de registro do segundo termo aditivo ocorreu em 2017, portanto antes mesmo da audiência pública 70 de 2017 que precedeu a edição da norma. Ainda assim, diante desta alteração conceitual ao longo do período objeto do termo aditivo, julgo oportuno e conveniente que a aplicação de forma subsidiária da resolução 711 de 2016 o que inclui a forma de neutralização ao consumidor esteja limitada temporalmente ao início da vigência da Resolução 824 de 2018, a partir de quando deve, no entendimento deste relator, ser adotado o novo conceito estabelecido no normativo. Como neste caso não se trata de venda de excedente, mas de redução do montante contratado, o referido valor da venda de excedente corresponderá ao preço contratual da energia, enquanto o período da venda. Corresponderá ao tempo de aplicação da regra, início da vigência da Resolução 824 de 2018 até o término da redução contratual. Relevante mencionar que a usina Salto Jauru não firmou o termo de repactuação do risco hidrológico nos termos da Resolução 684 de 2015. Esta situação também deve ser considerada ao se avaliar a efetiva neutralidade dos efeitos ao consumidor uma vez que implicou a imposição de ônus ao consumidor cativo decorrente da transferência do risco mediante pagamento de prêmio de risco pelo gerador. Tal risco é constituído pela insuficiência de geração do MRE, em que pese o parecer 060 não vedar a possibilidade de aditamento, condiciona-o a não se prejudicar ao consumidor, o que neste caso deve ser avaliado à luz da realização de risco hidrológico. Entretanto, como já mencionado, a usina Salto Jauru não firmou o termo de repactuação, e dispensa análise mais aprofundada. Ao aprovar o citado parecer, o procurador-geral da ANEL fez comentários adicionais, no sentido de corroborar esse entendimento e de garantir que, caso realizado, a contenção tarifária seja efetiva. Aqui nesse ponto do despacho do parecer, ele inc cita inclusive a contenção tarifária de eventuais impactos da CDE da comercialização da, da energia descontratada no ambiente de mercado livre. Sobre esse ponto da CDE. Pondera que o agido desconto consiste em política pública, prevista em lei, e que não havia, à época da celebração do termo aditivo, qualquer dispositivo legal ou regulatório estabelecendo a necessidade de neutralização de seus efeitos. Destaco ainda que, em nenhum dos casos de descontratação de energia, total ou parcialmente, em contratos bilaterais firmados entre geradores e distribuidoras, houve determinação por parte da agência de neutralização de eventuais descontos de CDE quando da comercialização da energia descontratada. Até por ser uma política prevista em lei. Portanto, não caberia ao regulador neste momento propor algo diverso. Prima-se, assim, pela segurança jurídica daqueles que foram alcançados pela política estabelecida e pela coerência regulatória com a regulamentação e com os precedentes já tratados pela agência. Passando agora às conclusões e encaminhamentos, voto pela aprovação do segundo termo aditivo ao contrato e pela contenção tarifária dos efeitos da redução de montante contratual decorrentes do referido termo, para cálculo do componente tarifário deverá ser aplicada subsidiariamente a Resolução 711, véspera do início da até dia 15 de agosto de 2018, véspera do início da vigência da Resolução 824, a partir de quando deverá ser utilizada a nova metodologia nela estabelecida. Dado que o proposto depende do valor do PLD ainda não conhecido, o cálculo do componente financeiro a ser realizado pela SRM deverá ocorrer após o encerramento do período de redução do montante proposto a ser considerado no um reajuste tarifário subsequente da Energisa Mato Grosso. Importante que também não estamos distantes desse término, que é dezembro de 2019. Passando portanto ao dispositivo, diante do exposto e da documentação constante nos autos do processo, voto por conhecer dos recursos administrativos interpostos por Sageza e Energisa Mato Grosso em face do despacho 1626 e no mérito da área parcial provimento no sentido de aprovar o segundo termo aditivo ao contrato de geração distribuída CGD-VPMI número 011-2006, determinar a SRM que realize o cálculo da contenção tarifária do segundo termo aditivo ao consumidor da Energisa da Mato Grosso, por meio da aplicação subsidiariamente da Resolução 711 até 15 de agosto de 2018 e conceitualmente da Resolução 824 de 2018, de 16 de agosto de 2018 até 31 de dezembro de 2019. Data de término do período de redução do montante contratado. É o voto. Em discussão? É, só, é, diretor Olimp, bom dia a todos. É, só uma, uma, um esclarecimento aqui na, no item que fala da do componente ou da contenção tarifária do segundo termo aditivo. É, o que é que na prática significaria isso? Se, só para eu entender. Então, é, no caso de se identificar que houve ali pela descontratação temporária desse montante uma perda financeira, a, a distribuidora iria fazer a neutralização dessa perda. É isso? Exatamente. No, no primeiro período, com base no PMIX, nesse período já é claro que houve sim uma, vai ser necessária uma neutralização dado que o preço do contrato é inferior ao permíxido da distribuidora quando realizar a descontratação. E o mesmo raciocínio se aplica no segundo período, só que é adotando o conceito de neutralização previsto na, na regulamentação do MVE. Na verdade, aqui não existe uma, uma venda de energia pela distribuidora, existe uma descontratação. Por isso que, conceitualmente, estaria se aplicando o princípio do MVE, em que, é, conceitualmente seria uma descontratação com base no preço descontratado da energia. Certo. É, no caso, no tá, aí, no caso, como foi bem colocado, o, o, os, até os exemplos coloca, trazidos pela Energisa, eles não se adequam perfeitamente, porque essa, naquele caso foram é, dos, descontratações por meio do mecanismo do MCSD de CCEARs. Aqui é o um caso diferente, porque é um contrato de geração distribuída. Isso, mas é, os precedentes que eu citei aqui são similares em que se aplicou subsidiariamente a resolução 711 que trata de descontratação bilateral entre CCAR, de distribuidores e geradores, mas foram aplicados para contratos bilaterais e contratos de sistema isolado. De fato, para contratos de geração distribuída, não encontramos nenhum precedente. Ah, é, eu estou fazendo esses questionamentos porque, como, a gente, como nós conversamos na prévia, é, eu tenho alguns contratos de. alguns pedidos de descontratação temporária também. E, em alguma medida, verificar em. Como eles se, se amoldam, até mesmo para que nós man, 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 mantenhamos a, a coerência na decisão. Eu entendo aqui que o, o pedido ele foi feito antes dos mecanismos hora estabelecidos. Tá? Então, é, no caso, eu tenho dois pedidos que um deles, como eles foram feitos. É, pedidos separados. O primeiro deles foi aprovado pela, pela área, exatamente porque não existia naquele momento a instituição do MVE. E no segundo momento houve a negativa em primeira instância. E o que eles, os, os, os processos se assemelham. No caso esse, o seu pedido ele é para um período já bastante de com bastante antecedência, onde não se previa ainda a existência do mecanismo. E também tem um outro fator que eu considero positivo é que, como ele foi pedido com 30 meses de antecedência, as eventuais flutuações ali que poderiam ser colocadas como episódicas e, e conjunturais favorecendo a empresa, eles se desfariam porque é, teriam momentos de alta e baixa na, na, durante o período. Então, acho que era Basicamente são esses os meus comentários. É exatamente isso. O que traz mais conforto na, no encaminhamento é justamente uma janela de 29 meses na duração do contrato. O que não é diferente de fazer uma descontratação de um mês em que existe a certeza do preço no mercado. E é bom também ressaltar o princípio da neutralidade para o consumidor. Então, quando você adotou a regra do Pemix até 2018, e quando entrou em vigor a regra do do MVE, passou-se a regra do, do MVE. Então está preservada a neutralidade para o consumidor. É, e acho que só mais um, um outro ponto também é, acho que as, é, movimentos como esse da distribuidora elas têm que têm que ser avaliados como são de forma bastante criteriosa pela agência. Mas nós temos que ter em mente também que a distribuidora tem que gerir o seu portfólio e essa gestão de portfólio, obviamente atendendo a regulamentação, ela prevê uma contratação ótima e em alguma medida, a, considerando os riscos que a distribuidora possui de redução de mercado ou flutuações de seu mercado, nós temos que ter um pouco de flexibilidade para esses movimentos, tendo em sempre em mente que há uma terceira parte envolvida, que é o distribuidor, que a é, desculpa é o consumidor de energia elétrica, e que considerando que a compra de energia há uma neutralidade para o, para a distribuidora, se essa contratação for mal gerenciada, esse mal gerenciamento vai ser repassado ao consumidor. Então, daí o nosso grande desafio de equilibrar solicitações como essas. É só antes de encaminhar para mais comentários, só destacar que foi um grande aprimoramento que a Anel promoveu com a resolução 824. Ela completou um ano de vigência, agora no mês de agosto de 2019, e tem tido bons resultados no, no mecanismo de descontratação da, pelas distribuidoras. É, de fato, o MVE foi um, um bom mecanismo, e a gente está avaliando o seu aperfeiçoamento no sentido de exigir garantias também para a participação do MVE. Aí ele traz uma, uma flexibilidade muito interessante com a exigência das garantias, a gente robustece o processo. Então, submeter a votação em votação. Acompanho o relator. Acompanha o relator. Também tá acompanha o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer dos recursos administrativos interpostos por Salto Jauru e Energiza Mato Grosso Distribuidora, em face do despacho 16-26 de 2018, no mérito, da lhe parcial provimento no sentido de aprovar o segundo termo aditivo ao contrato de geração distribuída 011-2016, determinar a SRM que realize o cálculo da contenção tarifária no segundo termo aditivo ao consumidor de energia do Mato Grosso, por meio da aplicação subsidiariamente da resolução 711 de 2016, de 1º de agosto de 2017 até 15 de agosto de 18, e conceitualmente a resolução normativa 824 de 2018, de 16 de agosto de 18 até 31 de dezembro de 2019, data de término do período de redução do montante contratado. Então, o primeiro período é a regra do Pemix, o segundo período é a regra do MVE. Próximo processo. Item 10 da pauta, processo 48.500.004361, barra 2019, traço 39. Assunto, requerimento administrativo interposto pela Transnorte Energia S.A., TNE, com vistas ao equilíbrio econômico-financeiro do contrato de transmissão número 3, barra 2012. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, informa que é um pedido de sustentação oral. contratos de análise de viabilidade de concessão de reequilíbrio econômico e financeiro ao contrato de concessão da transmissão 003-2012, celebrada entre a União e a Transnorte Energia em 25 de janeiro de 2012, cujo objeto é o serviço público de transmissão de energia elétrica, incluindo a construção, operação e manutenção da linha de transmissão Manaus-Boa Vista em 500 KV e outras instalações relativas, cuja finalidade é a interligação do Estado de Roraima ao Sistema Interligado Nacional. A linha de transmissão deveria entrar em operação em 25 de janeiro de 15 e um compensador estático de reativos da subestação Boa Vista em 25 de janeiro de 14, todavia até a data atual não foram superados entraves administrativos e litígios judiciais. O contrato é derivado do leilão 004-2011, conduzido após regular apresentação de relatório de planejamento da EPE e foi vencedor do lote ARO o consórcio Boa Vista, formado por Centrais Elétricas Norte do Brasil, com 49%. <laughs> e Alupar com 51%. O consórcio criou a Transnorte Energia Sociedade de Propósito Específico, que firmou o contrato de concessão. Conforme nota técnica 386 da SCT, que analisa a necessidade de justificativa de reequilíbrio desde a assinatura do contrato, o agente já vinha relatando as dificuldades nas tratativas de licenciamento com o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, IBAMA, e com a Fundação Nacional do Índio, FUNAI, alegando assim que os cronogramas de implantação da RT sofreriam atrasos. Aqui nós citamos trechos da nota técnica. Corroborando com as informações apresentadas pela TNSCT, destaca que desde o início do processo de licenciamento verificou-se ausência de prazos nas respostas dos órgãos competentes, que em alguns momentos adiaram indefinidamente o procedimento ou mesmo não apresentaram resposta. Diante do quadro e ainda à época, a TNA apresentou o pedido de aditivo contratual que pudesse refletir os atrasos incorridos. Asevera-se que toda a situação supra foi cientificada ao MME na qualidade de poder concedente pela ANEL, bem como pela TNE, o que, faz, o que fez também ao Ministério da Justiça quando solicitou a adoção das ações possíveis em relação à FUNAI. Não suficientes os entraves junto aos órgãos de licenciamento, a Procuradoria Federal informou em 2013 sobre o um inquérito civil público da Procuradoria da, do Amazonas, Procuradoria da República do Amazonas, no qual foi emitida a recomendação à agência para anulação do lote A, do edital do leilão, e ao IBAMA para anulação do procedimento de licenciamento ambiental. O órgão compreendeu que o leilão não poderia ter sido lançado antes, da cons, antes de consultada, povo. o povo indígena vai miria a troari, conforme trechos destacados abaixo. Em seguida, a ANEL foi intimada pela Terceira pela Vara Federal da Justiça do Estado do Amazonas acerca da propositura da ação civil pública pelo Parque Federal, cujo pedido, sobre os mesmos fundamentos expostos acima, foi de anulação do lote A do leilão e de licenças eventualmente emitidas pelo IBAMA. Nessa ação, inicialmente, foi concedida a liminar que. Determinou a suspensão de todo e qualquer procedimento relacionado à implantação da linha de transmissão constante de lote A do edital do Leilão Anel 04-2011, inclusive o processo de licenciamento ambiental. Na sentença de mérito, o processo judicial MPF sagrou-se vencedor, tendo o juiz de primeiro grau determinado por declarar a nulidade do lote e, dentre outras coisas, por encaminhar o caso à Comissão Interamericana de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos. Cumpre-me observar que, embora a sentença tenha sido suspensa em juízo de tutela antecipada em apelação, apresentada ao TRF da primeira região, o mérito do recurso ainda não foi julgado. Por conta das dificuldades relatadas, apesar da TNE inicialmente ter solicitado a celebração de aditivo contratual que pudesse refletir os atrasos incorridos, conforme relatado acima, protocolou na ANEL a intenção de rescisão do contrato de concessão 3 de 2012, pedido este que, mais tarde complementado, foi acrescido de solicitação de indenização por investimentos realizados, danos emergentes e lucros cessantes. Acerca desse específico pleito, Consultada a SCT, a PF, Anel emitiu parecer jurídico na qual compreendeu que, naquele momento, embora os entraves de licenciamento pudessem subsidiar o pedido, o caso não seria de resilição amigável, conquanto o IBAM e o FUNAI ainda não tivessem emitido negativa expressa sobre o pedido. Todavia, ainda assim, a área emitiu nota técnica, na qual recomendou o acatamento do pleito da TNE. Com base na avaliação da SCT, a diretoria da ANEL emitiu despacho 3.265, na qual deliberou, dentre outras coisas, por encaminhar ao MME recomendação de rescisão amigável do contrato da concessão. Entretanto, em devolução, o Ministério decidiu por não acatar a recomendação da ANEL, determinando que fosse avaliada a hipótese de excludente de responsabilidade e de eventual reequilíbrio econômico-financeiro. Recentemente, em 14 de setembro de 18, a ANEL reinaugurou um procedimento específico com vistas a avaliar a eventual hipótese de caducidade, sob o número 48.500.48.76.58, processo ex-paralisado por decisão liminar e mandato de segurança, ainda vigente. Antes de obter a liminar, a TENI apresentou uma petição, na qual relatou que, por motivos alheios à sua esfera de atuação, não seria possível apresentar data de conclusão das obras de interligação de Roraima ao Sim, uma vez que não há qualquer perspectiva real e efetiva de data para obtenção da licença de instalação e autorização para supressão vegetal imprescindíveis para a mobilização visando o início das obras. Ainda nesse processo, uma vez intimada a SFA acerca do auto de infração, a TNR reiterou que, embora o processo de licenciamento tivesse começado em 11, até a data atual não é possível precisar quando será concluída. Relatou nova mora da FUNAI, que sequer teria dado autorização para o ingresso na terra indígena para o início do plano de trabalho. Destacou que, embora o empreendimento devesse entrar em operação comercial em 25 de janeiro de 15, apenas em 9 de dezembro de 15 o IBAM emitiu licença prévia ambiental o que lhe teria sujeitado a desequilíbrio econômico-financeiro. Ademais, o agente apontou para insegurança jurídica, conquanto remanesça a decisão judicial de nulidade do processo de licenciamento e do próprio leilão atualmente suspenso. Tendo em vista a avaliação feita pelo MME em sede de despacho 326516 e considerando as manifestações da TNE, a ANEL solicitou informações do agente para avaliação do reequilíbrio. Em resposta, a contratada apresentou o um pedido de receita anual permitida na casa de 395 milhões, a preços de janeiro de 2019, a serem pagos em duodécimos ao longo dos 27 anos. Segundo a TNE para o cálculo da RAP requerida foi utilizado um valor de Capex na ordem de 2.6 bi a preços de janeiro de 19, com um acréscimo de 966 milhões em relação ao da época do leilão. Como decorrente de despesas extras ocasionadas exclusivamente por exigências ambientais e pelo atraso na emissão das licenças. Na oportunidade, apontou para a necessidade superveniente de alte aumento de estruturas metálicas, necessidade de reconhecimento de limitações construtivas nas serras indígenas e acréscimo de preço de 130% em relação aos cabos condutores. Avaliado o pedido, a SCT emitiu nota técnica, na qual concluiu, após análise dos fatos do edital do leilão, contrato, de concessão, legislação pertinente e regulação, que seria possível chegar ao montante da receita anual permitida na casa de R$ 256 milhões, reais a preços de janeiro de 19, bem como reinaugurar o prazo de implantação de 36 meses, a ser contado a partir da assinatura do termo aditivo contratual. Citamos a nota. Conforme memorando 204 da SCT. O valor foi atualizado tendo como base a data da assinatura do aditivo contratual em 31 de outubro de 19, resultando em uma RAP com o compensador em 275 milhões. Considerando a diferença do valor solicitado pelo concessionário e do valor avaliado pela SCT, intimei a contratada acerca da nota técnica, dando-lhe prazo para que apresentasse manifestação. Em resposta, a TNE expôs que, muito embora seja conhecido o esforço da ANEL em tratar dos atrasos no processo de licenciamento ambiental, como excludente responsabilidade, não concordava com os cálculos apresentados pela SCT, uma vez que teria a área apenas promovido uma atualização monetária da receita original do contrato para o um novo cronograma de obras, não conhecendo os custos adicionais vivenciados pela TNE durante o período de atraso no licenciamento ambiental. É o que se impõe a relatar. Para a sustentação oral, chama a tribuna o doutor Márcio Pina, advogado e representante da empresa. Informa que o senhor tem 10 minutos, Tomásio. Excelentíssimo senhor diretor-geral, doutor André Peptoni, doutora Elisa Bastos, doutor Efraim, nobre relator, doutor Sandoval, nobre procurador-geral Luiz Eduardo, seu secretário-geral, colegas do Mercado e da ANEL aqui presentes. Sempre uma alegria voltar a essa tribuna e contribuir para debates tão ricos e rico também o relatório, do doutor Efraim me poupará aqui algumas. Palavras e me permitirá ser um pouco mais breve, não sem antes relembrar um pouco o histórico longo deste processo. Em agosto de 2015, a TNE, quando requeriu a rescisão amigável do contrato de concessão, havia presente três causas impeditivas da execução do contrato: a inviabilidade legal na continuidade do empreendimento sem licenciamento ambiental. A insegurança jurídica causada pela declaração de mérito em sentenças de primeiro grau em duas ações civis públicas, que anulavam não apenas o edital, mas o contrato de concessão e impediam a execução do processo de licenciamento. Bem como o desequilíbrio econômico-financeiro causado pelo atraso. A proposta, qualquer que seja ela, em certame público, tem uma validade está atrelada às condições que a norteiam. Em junho de 2016, provocada pela própria agência, a ANEL encaminhou. A, a TNA encaminhou à ANEL um parecer da Fundação Getúlio Vargas, em qual, na, no qual ela detalhava o valor da rápida reequilíbrio econômico-financeiro deste contrato de concessão. Mas, ainda assim, em dezembro de 2016, a ANEL analisa o mérito do pleito de rescisão amigável e, entendendo presente as causas de pedir mencionadas naquela inicial, acolhe o pedido de rescisão amigável numa decisão que, a nosso ver, reconhece a excludente de responsabilidade da TNE, pelo atraso a ela não imputável, reconhece os debates do colegiado de então são riquíssimos, é, inclusive a inviabilidade econômica decorrente do atraso e os riscos de insegurança jurídica atrelada a processos judiciais já de longa data em curso no Judiciário. Mas sem uma decisão ainda definitiva, em setembro de 17 a TNE é forçada a ir ao Judiciário, para tentar a rescisão, agora judicial e não mais amigável, do contrato de concessão. Esse processo corre e as causas de pedir a ele inerentes são exatamente as mesmas que foram acolhidas pela ANEL na rescisão amigável, administrativamente recomendada ao MME, que negara posteriormente a distribuição da ação, a rescisão amigável. Com uma recomendação para que a ANEL, dada a importância da linha para o sistema, reconhecida por todos, em especial pelo concessionário, é. Merecia uma avaliação, inclusive no que couber, de um eventual reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. E é este o ponto que trata estes autos administrativos, ora, submetido à análise de Vossas Excelências. Não poderia deixar aqui de destacar a proposta e disposição da concessionária de, uma vez superados todos os entraves que impedem a execução, avançar para um projeto complexo de cruzar a floresta amazônica com uma rede tão importante. O acordo judicial foi proposto pela própria TNE depois de inúmeras tratativas com a ANEL, com a AGU, com o MME e formalizado nos autos. É bem verdade que até agora não chegamos a uma decisão definitiva, mas reconhecemos os esforços de todas as entidades na discussão do tema. A causa de pedir a, alocada nos autos judiciais será apreciada por Vossas Excelências nesses autos administrativos uma das três causas de pedir. Aquelas mesmas causas impeditivas da execução acolhida pela agência em agosto de 15 remanescem presentes hoje e estão submetidas agora ao judiciário e administrativamente a decisão de vossas excelências pode retirar do feito judicial um dos impedimentos na execução do, pro do projeto o equilíbrio econômico financeiro tem respaldo na no nosso entendimento nos pareceres jurídicos da própria advocacia geral da união e é conhecida da agência uma discussão conceitual polêmica, é verdade, entre a AGU, cujo advogado-geral da União aprovara ao parecer 3 de 2015, e que, em colegiados anteriores, essa agência, com uma visão respeitosamente distinta daquela, negou a sua aplicação, em que pese a Procuradoria tem inclusive, recomendado o acolhimento. O que diz a opinião da Advocacia-Geral da União? É, peço licença para ler um pequeno trecho. Admitindo-se que o poder público é o responsável pelo licenciamento ambiental, com a consequente expedição da respectiva licença e que a referida autorização do órgão de fiscalização não foi emitida a tempo e modo devidos, ocasionando prejuízos ao concessionário, se está diante de questão interna ao contrato. Há inadimplemento de, de obrigações contratuais caracterizando o chamado fato da administração. Instituto já fruto de intenso tratamento doutrinário. Bom. O que entende a AGU nestes opinativos é que, em casos em que comprovado o atraso, o reequilíbrio econômico-financeiro do contrato é possível. E não preciso eu destacar que o reequilíbrio econômico-financeiro, ainda que em revisões extraordinárias, é um mecanismo do regime de serviço pelo preço, exercido por essa agência em diversos casos, não preciso citar, mas todos se lembram de 98. A questão do dólar sobre a compra de Itaipu, componentes financeiros que são repassados em processos de concessões de distribuição, mas o regime jurídico também é aplicável à transmissão. O parecer técnico da Fundação Getúlio Vargas respalda o pleito administrativo com a quantificação de qual seria a receita de equilíbrio. Se estabelecido nesta data uma receita que garanta a execuabilidade do contrato, vencidos os outros dois entraves, eventualmente poderemos prosseguir com o projeto. Em hipótese distinta, o curso da implantação ficará prejudicado. A nota técnica da SCT, ao avaliar o processo especificamente, com uma lealdade precisa ao histórico dos fatos e todo o acontecido, ao nosso ver, merece ter destacado alguns pontos. O atraso no processo de licenciamento ambiental, até nos autos judiciais, não está imputado à TNE, a autora do requerimento aqui posto. O contrato. Este colegiado, em outra composição, já reconhecera o seu desequilíbrio causado pelo atraso. As áreas técnicas também reconhecem. O contrato de concessão está efetivamente desequilibrado. Agora. A recomposição anual da receita, na metodologia acolhida pela SCT e sugerida, que promove uma recomposição da receita original do contrato num novo cronograma de obras, de 36 para 126 meses, ao nosso ver, não representa o reequilíbrio econômico-financeiro da concessão, que demanda, sim, a análise e o repasse dos custos adicionais decorrentes deste atraso não imputado ao empreendedor. Por isso, a TNE ratifica a sua posição e reitera o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro da concessão, para que seja fixado uma rápida equilíbrio que reconheça o repasse desses custos adicionais, porque no entendimento da concessionária, a proposta apresentada pela SCT representa uma receita inexequível para a execução de um empreendimento vultoso, não apenas em aportes de capitais, mas em complexidade técnica, e todo o contexto de cruzar a floresta amazônica. Sem mais, senhores diretores, agradeço a atenção de Vossas Excelências. Agradeço ao doutor Márcio Pina, nosso ex-procurador-geral, pela sustentação promovida, procuradoria. Muito obrigado, doutor André. Também agradeço ao Márcio Pina, meu ex-chefe, meu ex-procurador-geral, inclusive de visual novo hoje, bem mais moderno. É realmente uma referência para todos nós, doutor André, imagino que aqui para a diretoria também. É, apesar da Procuradoria não ter, não ter se pronunciado por meio de parecer, eu acho que eu arrumei reunião aqui para o resto da vida com esse caso. Então, o Dr. Márcio Pina é testemunha disso, já participamos de várias reuniões, Enio também. já só o senhor, como toda a diretoria. É, é, depois a gente cobra essa conta. Mas é, é um assunto extremamente interessante, o, a apresentação do Dr. Do Márcio Pina vai direto ao ponto. É, nós não contendemos o que é trazido aqui a, a própria área técnica a ECT, ela reconhece que o atraso não é imputável à é concessionária e considera esse efeito no reequilíbrio o que nós, no entanto, notamos ao analisar o processo, eu tive que analisar o processo diversas vezes, é que os aludidos custos adicionais, eles não foram detalhados é, em nenhum momento, exceto em relação a dois pontos Alteamento das torres e a suposta elevação do preço dos cabos em relação ao alinhamento das torres a, a área técnica a ECT analisou isso profundamente no, no na sua nota técnica e demonstra que a área indígena já estava lá e já era previsível a o volteamento das torres, desde os, eh, os estudos, os relatórios R1, R2, R3, R4. Em relação ao preço dos cabos, que ter, supostamente teria sido elevado, na verdade, o que a ECT demonstrou, de acordo com o banco de preços, foi que houve um movimento absolutamente inverso, que eles diminuíram. Então, que a ECT, pelo que eu consegui analisar, não foi apresentado nenhum elemento que comprove custo adicional. E por essa razão, a Procuradoria ela se manifesta pela. A aprovação do reequilíbrio nos termos da nota técnica da ECT da análise do mérito preliminares. É, Preliminarmente, antes de adentrar ao pedido de reequilíbrio apresentado pela Transnorte, devemos considerar como premissas para as análises de reequilíbrio e as disposições que é, considerar como premissa para análise de reequilíbrio as disposições que vincularam as partes por meio do edital 004-2011 e do contrato de concessão 3 de 2012, derivado do Certame, com o objetivo de delimitar as margens técnicas de. E de discricionariedade do caso. Nesse sentido, inicialmente é imperioso destacar que o item 3.2 do edital estabeleceu que compete ao licitante implantar as instalações cumprindo o disposto na legislação aplicável e adotando por sua conta e risco todas as providências necessárias junto ao órgão responsável pelo licenciamento. Essa disposição foi reiterada na cláusula 4, décima subcláusula do contrato. Por sua vez, conforme item 3.12. Do edital, o prazo para a entrada em operação do empreendimento lote A seria de 36 meses, salvo o compensador estático de reativos da subestação Boa Vista e equipamentos associados, cujo prazo foi de 24 meses. Igual disposição consta do contrato de concessão cláusula segunda, primeira subcláusula. Não suficiente, imputou-se como de responsabilidade exclusiva do contrato do contratado a adoção de todos os procedimentos relativos ao licenciamento, construção, montagem, operação e manutenção necessárias ao empreendimento, sendo estabelecido que eventual descumprimento do cronograma de construção, motivado por atrasos nos, no processo de licenciamento, poderiam ser considerados pela ANEL e, sendo o caso, incidiriam na revisão dos prazos cronogramas de construção. Citamos aqui as cláusulas. Conforme se observa, restou estabelecido que, ao contratado, competiria em ampla liberdade de gerenciamento do negócio, adotar todas as providências necessárias para obter o licenciamento do empreendimento. Com isso, exigiu-se que este tivesse amplo conhecimento da legislação pertinente. Da geografia das regiões envolvidas, das características socioambientais do projeto, dos desafios para obtenção das licenças, devendo considerar em sua proposta os custos a serem corridos para a implantação do empreendimento. Todavia, conforme exposto acima, por considerar. A possibilidade de que fossem verificados atrasos decorrentes de fatos alheios à responsabilidade da contratada, restou estabelecido que a ANEL deveria avaliar e, constando a presença de excludente, deveria revisar os cronogramas, ou seja, devolvendo o prazo. Em termos editalícios, de dito de outra forma, portanto, constata-se que a recomposição do cronograma relativo ao empreendimento e, consequentemente, do prazo de concessão é o tratamento que o poder concedente decidiu conferir a eventuais atrasos causados por fatores exógenos à responsabilidade da contratada. Dito de outra forma, para restar claro, estabeleceu o edital como lei entre as partes e o contrato dele decorrente que atrasos que não sejam responsabilidade da contratada incidirão em recomposição dos prazos correspondentes aos lapsos dos atrasos naturalmente, a análise dos fatos para fins de verificação das hipóteses de excludente deverá perpassar por quais fatores são imprevisíveis, ou seja, supervenientes, não são imputáveis à própria concessionária e que, naturalmente, sejam capazes de comprovar desequilíbrio real da condição inicial da concessão. E sob essas premissas editalícias e conceituais, convém adentrar ao pedido de recomposição apresentado pela TNE e a avaliação promovida pela SCT. Da caracterização da excludente de responsabilidade. Diante do que foi exposto na nota técnica 348, que analisou o pedido de rescisão amigável, cujos fatos foram reiterados e incrementados na atual nota técnica 386, específica sobre o pedido de reequilíbrio, a documentação acostada pela TNE é apta a demonstrar que esta adotou todas as providências necessárias ao licenciamento ambiental, a todo tempo e com diligência necessária ao cumprimento do contrato. Até o momento, entretanto, restam pendentes ações da FUNAI, do IBAMA, necessárias à emissão das licenças. Dessa forma, ainda que a emissão da licença Prévia, tem atestado a viabilidade socioambiental do empreendimento, a ausência da LI impede o início das obras. Ainda assim, dada a iminente atuação da União com o objetivo de auxiliar nas tratativas de obtenção da LI, naturalmente considerando a importância e a urgência do empreendimento, sobretudo o interesse público envolvido, é oportuno analisar o reequilíbrio econômico-financeiro. A contratada apresenta pedido de equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão 3, mediante aumento da RAP para 3,95 milhões, aproximadamente, a preços de janeiro de 2019, a serem pagos em duodécimos por 27 anos, com prazo de 36 meses de obra. Segundo a TNE, para o cálculo da RAP requerida, apresentada foi utilizada um valor de Capex de 2,6 bi, aproximada a preço de janeiro de 19, bem como incluídos custos relativos ao alteamento das estruturas metálicas, à limitação construtiva das terras indígenas. E o acréscimo do preço de 130% dos cabos condutores. Além disso, apresentou despesas extras incorridas por conta do cumprimento da legislação ambiental e decorrentes de atraso na emissão de licenças, que resultaram em um montante de 966 milhões, aproximadamente. Quanto aos custos ocasionados por exigências ambientais, conforme salientado acima, tanto o edital no item 3,2 e o respectivo contrato de concessão 3, conforme cláusula 4, subcláusula décima, atribui como risco do particular o cumprimento de todas as exigências ambientais tais custos portanto são de responsabilidade do contratado e a este incumbia considerá-los em seu lance apresentado no apresentado no leilão razão pela qual a catalo incidiria em descumprir as premissas editalícias e o contrato celebrado pelas partes em total autonomia de vontade Quanto à improdutividade em terra indígena, a contratada apresentou o valor correspondente de 179 milhões. Todavia, considerando os relatórios da EPE que anteced antecederam o leilão e que constaram como anexo do edital, nos impõe considerar que, o elemento deveria ter sido previsto pelo contratado. Isso pois, o relatório R1, embora tenha passado por duas revisões, em ambas se alertou que as alternativas de traçado da linha passariam próximos à aldeia Vaimiria-Troari. Além disso, o relatório R3 concluiu por estabelecer como diretriz preferencial, considerando as diversas alternativas de traçados apresentadas, por atravessar a terra indígena mais viável em termos socioambientais e econômicos a época a funa informou ao Mme que era possível a passagem da linha pela terra indígena, mediante metodologias alternativas visando reduzir os impactos durante as etapas de instalação e operação da LT, já atentando-se para a possibilidade de que fossem necessários o estabelecimento de algumas limitações nas proximidades dos territórios indígenas, de forma a impactar nas obras. No referido ofício é destacada a necessidade de que todas as obras sejam acompanhadas por uma comissão de representantes indígenas e técnicos anuídos. Pela comunidade. Também se atentou para que os trabalhos deveriam pernoitar fora do, da terra indígena, respeitando os horários de abertura e fechamento da BR 174, de 6 às 18. Quanto à necessidade de alteamento das torres, a TNE apresenta um custo adicional de 546 milhões, que corresponde a cerca de 50% do percurso da linha prevista, que, conforme alega, além do aumento propriamente, de 211, incrementa custos associados ao reforço da fundação, das fundações, de R$ 1,72 milhões, e um adicional de montagem na ordem de 162 milhões. No que tange ao alteamento de estruturas do empreendimento, além do ofício da FUNAI destacado acima, também nas páginas 95 a 103 do relatório R1, a EPR ressaltava pela necessidade para o caso de travessias de áreas de, das flore de florestas, rios, áreas alagadas, bem como áreas de vegetação conservada ao longo das. 123 quilômetros de travessia da terra indígena. Adicionalmente, o relatório destaca uma análise expedita dos custos socioambientais, incluindo preços para o alteamento de torres e uma estimativa de custo para a compensação dos impactos nas terras indígenas. Segundo o relatório, as análises foram feitas com base nos valores utilizados nos estudos da LT Tucuruí-Macapá-Manaus, que guarda muitas similitudes com a LT Manaus-Boa Vista. Os custos apresentados, portanto, revelam-se como riscos do empreendimento, imputáveis a contratadas, eis que, conforme exposto, tais questões levantadas da necessidade de alteamento e de limitação à produção e obras nas proximidades da linha, além de alertadas pela FUNAI e pelo MME, foram expostas nos relatórios produzidos pela EPE. Documentos estes que foram disponibilizados juntos com o edital do leilão. Portanto, trata-se de elementos que eram de conhecimento já na fase de apresentação de proposta, ou seja, não são imprevisíveis e tão pouco supervenientes, o que afasta a hipótese de reconhecimento de seu custo. Sob a ótica de reequilíbrio das condições avançadas por meio do contrato de concessão 3, o vencedor da licitação não pode se eximir o alegar desconhecimento de tais fatores, bem como não poderia deixar de considerá-los na estimativa do preço ofertado durante o certame. Sobre o item C, relativo ao acréscimo de preço dos cabos condutores, a TNA apresentou ponderações que o preço atual é 130% superior ao estimado leilão, apontando para um adicional necessário de 205 milhões aproximados. Embora tratar-se de estimativa da contratada o que não necessariamente corresponde ao preço de compra efetiva cumpre me considerar a análise do item não pode ser feita isoladamente desconsiderando o que o atual banco de preço de transmissão apresentou diante que o atual banco de preço de transmissão apresentou queda relativa nos valores de cabos condutores em média de 50%, ou seja, a argumentação contraria os recentes levantamentos realizados pela ANEL junto às transmissoras. Ainda que considerássemos os valores estimados pela contratada, uma análise dessa espécie não pode ser feita isoladamente dos demais elementos que compõem o quadro dos equipamentos e produtos necessários para a construção dos objetos construção dos objetos do contrato. Dito de outra forma, para atestar que o pedido é pertinente, seria necessário avaliar item a item qual a variação incidiu em cada um deles, para ao final se de fato o conjunto de todos eles apresentem elevação do preço e isso venha a prejudicar o reequilíbrio e acatar o pedido. Todavia, não podemos deixar de considerar o modelo de licitação adotado pela ANEL, que conforme exposto acima atribui ao particular ampla liberdade gerencial e construtiva para que este para que este possa adotar a melhor solução técnica podendo superar os critérios mínimos exigidos no edital para obter melhor performance e eficiência operacional por essas razões o acréscimo de valor relativo ao preço estimado pela TNE para aquisição de cabos condutores não é cabível não suficiente compete-me também destacar que todos os pedidos apresentados nos remetem à regulação por custo do serviço Cujas receitas a serem oferidas em linhas gerais permitiriam a recuperação dos custos operacionais e de manutenção, administrativos e despesas gerais, de impostos e taxas de capital imobilizado na construção da infraestrutura. Como é notório e amplamente difundido, o modelo foi substituído pelo atual preço do serviço, ou seja, aquele resultante de licitação pública, conforme determinado pelos artigos 14 e 15 da 9427-96. Desta forma, é só, pesar, é só pesar considerar que, se para contratar a prestação dos serviços, deve ser ponderado o princípio do regime de concessões do serviço pelo preço, na mesma razão deverá ser ponderada tal essência para contrariar os acréscimos requeridos. Ainda que houvesse, portanto, a justificativa que tivesse respaldo legal, regulatório, editalício e contratual, o que, conforme demonstrado acima, não é o caso em tela, o modelo no qual foi licitado o empreendimento, Afastaria a pretensão do agente por ser uma licitação pelo preço. Doutra via, isso impõe considerar que, no modelo atual, para fins de declarar o vencedor de uma licitação de um serviço pelo preço, não importa os elementos de composição do valor final, não é imposto ao particular que apresente planilha para fins de ser declarado vencedor. Se isso atribui liberdade ampla ao licitante, do outro lado, vis-à-vis determinado no artigo 15 da 9427, retira-se da administração a possibilidade ou obrigação de avaliar o impacto que um elemento pode causar no contrato. Não suficiente, ficou muito bem caracterizado na instrução do processo que alertou-se na licitação para os fatores de risco do empreendimento, de tal forma que cumpriria o concessionário, antes da apresentação de sua proposta no leilão, compreender extensamente a legislação, a geografia da região, as características socioambientais do projeto, os desafios para a obtenção das licenças, bem como os custos a serem incorridos para a implantação do empreendimento. Assim, sob a ótica de reequilíbrio das condições econômico-financeiras inicialmente fixadas por meio do contrato 3 de 2012, o vencedor da licitação não pode se eximir ou alegar desconhecimento de fatores que lhe foram impostos, bem como não é razoável supor que este poderia deixá-lo de Considerá-los na estimativa do preço ofertado e prazo estimado durante o certame. Quanto à revisão dos cronogramas, apesar de não ser possível considerar os custos apresentados pela TenE, expostos acima, sob a ótica do reequilíbrio das condições avançadas por meio do contrato 3, Diante da análise técnica instruída nos autos, é necessário reconhecer a existência de excludente de responsabilidade em face dos atrasos incorridos durante a fase do licenciamento do empreendimento. Esse atraso atualmente supera, é superior a sete anos. Sem sombra de dúvidas, impactou econômico e financeiramente o contrato, conquanto lhe tenha suprimido a possibilidade de exploração do regime estabelecido no contrato, retirando-lhe o acesso à RAP disponível após o início da operação comercial. Conforme avalia avaliado pela SCT, não era razoável inferir que o processo de licenciamento ambiental, incluindo embargos judiciais, fossem demandar mais de sete anos de discussão junto à comunidade indígena e ao Estado. Assim, é necessário reconhecer para o restabelecer o regime de exploração econômica estabelecida na licitação e até mesmo para a proteção do modelo de negócio da transmissão no Brasil, que há excludente responsabilidade no caso concreto. Desta forma, a SCT propõe reequilibrar econômico e financeiramente o contrato, incorporando o prazo avaliado até o momento do modelo econômico do negócio que foi utilizado para a licitação do contrato de concessão 3. Assim, a imprevisibilidade do prazo da obtenção de licença caracteriza a excludente responsabilidade a ser incorporada, refletindo os efeitos sobre o fluxo de caixa do negócio e reposicionando a receita do serviço pelo preço. Conforme exposto acima, em termos editalícios, constata-se que o mecanismo de recomposição do cronograma relativo ao empreendimento e, consequentemente, do prazo de concessão é o tratamento que o poder concedente decidiu por conferir a eventuais atrasos causados por fatores exógenos à responsabilidade da contratada. Estabeleceu-se assim o edital como lei entre as partes, o que atrasos que não fossem de responsabilidade da contratada incidiriam em recomposição dos prazos correspondentemente exatamente aos lapsos dos atrasos. Aqui a gente cita as cláusulas. E suposto garantindo a rigidez do certame, a SCT calculou a rápida reequilíbrio para o mesmo escopo de instalações do contrato de concessão sob análise, utilizando como base os parâmetros e premissas utilizados no edital de leilão da época, repactuando-se apenas um novo prazo para a implantação do empreendimento, de 36 para 126 meses, face aos atrasos comprovadamente considerados não imputáveis ao concessionário, em atendimento ao que estabelece a Quinta e sexta subcláusulas da cláusula quinta do contrato de concessão. Considerando a necessidade de viabilização do empreendimento, não se aventou a possibilidade de apenas atualizar os valores e restabelecer o prazo inicial de exploração do contrato, prerrogativa da ANEL optou-se assim por comprimir o prazo de exploração da concessão, alocando os valores da RAP que Fajuz, o contratado, a um prazo de fluxo de caixa menor, sem contudo deixar de recompor a relação econômica financeira oriunda dos atrasos da emissão da LI. Dito de outra forma, o agente que antes receberia o preço ofertado em um fluxo de caixa de 27 anos após o início da operação comercial Passa diante de todo o cenário envolvido no caso a receber o valor recomposto e atualizado em um tempo menor. Ademais, considerando ser inafastável a lógica do preço do serviço, ou seja, aquele resultante de oferta pelo particular em licitação pública, conforme determinado pelo artigo 14.15 da 9427.96, exposto acima, para restabelecer o valor da receita anual permitida. De reequilíbrio, preservando o conceito de serviço pelo preço, associada ao mesmo escopo de prestação do serviço contratado, consolidou-se na instrução processual as seguintes premissas. Utilização da mesma planilha do banco de preços e parâmetros que estabeleceram os valores de investimento e RAP teto do edital 004, utilização do mesmo quantitativo associado ao mesmo escopo de instalações contratadas, conforme detalhados na tabela 1 e 2 do anexo 6A do edital do leilão 004 de 11, e a adoção de prazo de implantação de 126 meses ou de 10,5 anos. O período de 126 meses refere-se ao somatório de tempo de atraso, considerando como marcão inicial a data da assinatura do contrato de concessão, mais o período de 36 meses para a implantação do empreendimento proposto pela Tené, contados a partir da assinatura do aditivo contratual previsto para ocorrer no mês de julho de 2019. A aplicação... Aqui, senhores, a gente tem uma correção com relação ao mês de julho de 2009, vocês vão observar na proposição. Essa correção a gente faz no decorrer do dia. A aplicação sobre o valor da RAP obtido no mesmo deságio de 0,0006% ofertado pelo vencedor no leilão. A adoção de prazo de amortização ou pagamento de RAP de 19,5 anos. Assim, o valor da receita anual permitida de reequilíbrio associado ao escopo da prestação de serviço contratado será de 256 milhões, a preço de janeiro de 2019, conforme anexo 1. Outro ponto, senhores: esse valor ele está referenciado a valores de janeiro de 2019. Na proposta de voto, a gente já vem com os valores atualizados e remetendo a assinatura do termo aditivo a 31 de outubro, que é o prazo que a gente estima juntamente com. Com todos os prazos concedidos para a gente poder chegar a fazer a assinatura desse termo aditivo. Todavia, para obter a RAP total do contrato, deve ser adicionado o valor da RAP associada ao compensador estático de reativos da SE Boa Vista, por parte integrante do escopo do edital, cuja receita a TNE vem recebendo a, a, a partir de 4 de maio de 2015 quando entrou em operação comercial. o valor da rápido será ser adicionada representa algo em torno de 7 milhões de reais. Trata-se de metodologia de reequilíbrio que mantém as condições da licitação e incorpora a excludente, implicando em cálculo de uma rápida reequilíbrio para o mesmo escopo de instalação do contrato de concessão sob análise, utilizando como base de cálculo os mesmos parâmetros e premissas utilizadas no edital do leilão da época, repactuando-se apenas um novo prazo para a implantação do empreendimento de 36 para 126 meses, face aos atrasos comprovadamente considerados não imputáveis ao concessionário, em atendimento ao que estabelece a quinta e sexta subcláusula da cláusula quinta do contrato de concessão. Portanto, o valor da RAP total do contrato representará a soma dos valores da RAP do reequilíbrio proposto, mais a RAP do SER da Boa Vista, da subestação Boa Vista, totalizando o conjunto das instalações contratadas, e aqui a gente traz o valor resultante que dá 275 milhões, já considerando a assinatura do contrato em 31 de outubro benefícios decorrentes da manutenção do contrato 3. Caracterizada a excludente responsabilidade sobre os atrasos os prazos incorridos, além das irregularidades da, é, da, além da regularidade da avaliação promovida acima, há de se considerar vantagens exógenas à promoção do reequilíbrio econômico financeiro do contrato conforme exposto acima. A questão aqui a gente cita a questão da, da interligação os benefícios ao sistema, a questão do benefício da população de Manaus também, porque a gente pode ter fluxo inverso. E a questão também da socioambiental e a possível aquisição de energia mais barata pelo Sim para a localidade de Roraima. E a questão da desoneração de todos os consumidores do Sim, tendo em vista a questão da, da geração termoelétrica que hoje nós temos em Roraima. Feitas essas considerações, senhores diretores, passa ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta no processo 48.543.61 de 2019, 39, voto por conceder o reequilíbrio econômico financeiro ao contrato de concessões, número 3 de 2012, recompondo a RAP ao valor de 267.686.643,37. Atualizados, tendo com base a assinatura do termo aditivo contratual em 31 de outubro de 2019. Recompor o prazo de implantação do objeto para 36 meses a ser contado a partir da assinatura do termo aditivo contratual. Autorizar a celebração de termo aditivo ao contrato de concessão 3, que deverá constar o valor da RAP de reequilíbrio por, por, proposto no item 1 e o valor da RAP associada ao compensador estático de reativo CER da SE Boa Vista, parte integrante do escopo do edital, alcançando o um montante de R$ 275.560.772,09, e, e convocar a contratada para até a data estipulada assinar o termo aditivo. E a data estipulada se entende 31 de outubro, senhores diretores. Em discussão? Só antes de iniciar aqui a discussão, doutor Fraim, só no dispositivo de voto, você podia explicar melhor esse 267 e 275? É isso mesmo? Ou é, algum... é, é isso mesmo. O 267 é quando a gente tira o compensador estático. O 275 é a concessão inteira, que é o estático, mais o, o, a, a linha toda. Então, quando a gente fala no concedeu o reequilíbrio, recompondo o valor da RAP 267, a gente está enxergando sem o compensador estático. Como lá é, é, o compensador estático já entrou já tá até é, já está até é, recebendo receita de RAP. Então, quando a gente une os dois, que é o contrato de concessão, a gente chega ao montante de 275. Então, as discussões só para. Deixar claro antes de entrar nos no debates, se permite. Então, as discussões que a gente fazia de valores nas reuniões que tivemos, era considerando o valor cheio, considerando o, o compensador estático. Agora, é, que aí é, é o contrato de concessão cheio. Então, esse aqui seria um valor adicional na RAP que a transmissora já tem, é isso? Não? A transmissora já tem uma RAP pelo compensador Exatamente. estático. Exatamente. Um o reequilíbrio valor... computa tudo. Não, confesso que eu fiquei sem entender. Porque a transmissora hoje tem uma rápida de compensador estático. Perfeito. Uns milhões. Aí a gente está aprovando um adicional de 267 para chegar no 275 ou a gente está aprovando 267 incluindo a, a receita do compensador? Não, a gente aprovando 275, contemplando 267 sem o compensador, que aí a gente enxerga a linha com as subestações, e a gente também está aprovando ao termo cheio que vem para 275. Ah, tá Exato, se você for tá. separar como está separado. O texto do dispositivo é porque fala, conceder reequilíbrio, recompondo a RAP ao valor de... Então, porque quando fala rápido, é rápido dá concessão. Então, não, entendi, um adicional... entendi, entendi. Não, aí, aí dá para a gente unir os dois itens e deixar. 2,75, Entendi, a entendi. Final é 275, entendi. É 275, entendi. entendi. Não, não aí, eu, final, aí, eu, aí, eu, aí eu vou juntar os dois itens no sentido que a gente é, vai dar a redação no sentido de trazer os 267, associando ao compensador estático, chegar ao total de 275 e a gente transforma no item só. Exato. Aí a gente transforma o item 1 um, somando-se ao item 2. Um, agora, um detalhe, tem, tem dois itens dois no dispositivo. <laughs> Quando eu apaguei o último item que estava aqui, ele acabou criando esse... Bom, eu compartilho do entendimento apresentado pelo diretor Efraim. Né, a nova receita do contrato de concessão ela não deve ser calculada com base nos custos incorridos. Isso fere os princípios do modelo concorrencial adotado na expansão do sistema de transmissão e nos ditames legais que estabelecem que as tarifas de energia elétrica elas serão baseadas no serviço por, pelo preço. Né? A manutenção desse contrato de, de transmissão, com seu adequado reequilíbrio econômico, ele traz benefícios ao sistema elétrico, especialmente para a população do estado de Roraima. Que, com a conclusão da obra será beneficiada com uma energia mais barata e de maior qualidade. E além disso, o empreendimento beneficiará todos os consumidores brasileiros que deixarão de subsidiar a grande parcela de energia oriunda da geração térmica a óleo diesel necessária para o atendimento daquela região. No entanto, esses benefícios eles não podem ser a qualquer preço. É fundamental que a gente preserve a credibilidade dos certames licitatórios do setor elétrico. E garantir o respeito às condições do leilão, mesmo diante das dificuldades inesperadas enfrentadas ao longo dessas concessões. Assim, eu entendo que a solução apresentada pelo relator ela está alinhada à missão da ANEL, porque ela reequilibra as condições contratuais, mantendo as premissas do processo licitatório, que é muito importante, visando, esse, então, com o interesse público para interligar é, o estado de Roraima ao SIN. Bom, eu me associo às palavras da diretora Elisa, parabenizando o diretor relator pela condução do processo. De fato, foi um processo que demandou um grande esforço de, da relatoria, da superintendência, da SCT, diversas análises de excludente responsabilidade, que sempre é um, é um processo complexo de se deliberar em termos de transmissão. Nesse caso, acho que fica bem evidente o caso pela demora no processo da da obtenção dos, dos diplomas legais e ambientais, que justificam e subsidiam bem a posição apresentada pelo diretor-relator, o qual, de antemão, já antecipo minha concordância. De fato, é uma linha extremamente importante para o setor elétrico, que, pelo contrato, deveria ter entrado em operação em 2015, ou seja, quatro anos atrás, sendo que hoje ainda nem começamos. Não é razoável supor que isso é um risco ordinário do, do transmissor um atraso desse desse período todo não não entendo como razoável entender como um risco ordinário da da transmissor motivo pelo qual entendo bem pertinente o encaminhamento do diretor Efraim eu também quero é, parabenizar o relator na realidade esse processo é, ele envolveu em alguma medida claro em grande medida o relator da, da matéria que é o diretor Efraim mas também envolveu tratativas com toda toda a diretoria. Também o diretor geral teve muito envolvido no assunto. As áreas técnicas envolvidas, é, o, o ministério também se envolveu bastante, uma vez que a construção dessa linha ela tem um fator de integração bastante relevante para o país. Hoje a capital de de Roraima, Boa Vista, é a única cidade, é a única capital do país que não é interligada. Então, isso não é, não é justo com aquela população que sofre em função da precariedade do atendimento, é, que antes havia uma, um processo de integração com a Venezuela. Processo esse que não está funcionando bem, por problemas e deficiências no atendimento daquele, daquele país. E há um parque local, térmico, que não foi dimensionado em um primeiro momento para atender. Toda a demanda do Estado. Havia uma complementariedade entre a energia que era importada da Venezuela e o parque local. Houve a necessidade de fazer um ajuste a esse parque local, é o que está sendo hoje, hoje o Estado está sendo atendido, com as limitações naturais de você perder uma fonte uma fonte de energia que atendia a maior parte da demanda do Estado. É, outras ações têm sido empreendidas pelo, pelo governo, pela ANEL. Foi realizado o um leilão de suprimento da, de Boa Vista e localidades conectadas para se iniciar a partir de 2021. Cenário esse que, associado à construção, à interligação da, do Estado ao sistema interligado nacional, você terá uma condição é, adequada de atendimento aos brasileiros que lá residem em Boa Vista, em, no estado de Roraima. Também dizer que eh, esse processo foi de fato um processo bastante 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 complicado porque tivemos que conciliar os interesses legítimos do empreendedor que participou do certame mas como bem pontuado no relatório do relator e no comentário da diretora Elisa eh, temos balizas temos eh, usando a linguagem da engenharia temos uma envoltória. Essa envoltória é os termos do edital. Então, nós não podemos ultrapassar essas envoltórias, porque somos agentes públicos e temos que observar o, o, os, o certame público ali ali colocado. E aí, fazer um, trazer um comentário do, do procurador geral, que diz que há. Uma. Da, da parte do, do, do Estado brasileiro aqui representado pela ANEL nesse processo, nós estamos, pelo contrário, nós estamos fazendo de tudo para manter o contrato. Nós não queremos romper o contrato, queremos seguir o contrato. Então, é, esse é o grande desafio que temos. É uma concessão que eu adicionaria uma outra vantagem aqui dos benefícios trazidos pelo diretor Efraim no último item, que é no item 67, que dos benefícios relacionados à, à conclusão dessa linha, além de todos que foram colocados aqui, eu também queria colocar um outro que refere-se à integração regio regional. Há um estudo já bastante avançado do processo de interligação com o Arco Norte, onde a conclusão desta linha e a interligação do estado de, do Amapá, eles são condições sine qua non para que todo o potencial energético é, da América do Sul, que aí, é, quando a gente fala de integração energética, nós sempre olhamos para o Cone Sul, mas nós temos os países que são fronteiriços com o Brasil, que é a Guiana, Guiana Francesa, e o Suriname, que tem um potencial muito superior ao potencial que esses países é, é, poderiam utilizar. Então, naturalmente, esse recurso energético poderá ser, Canalizado para o Brasil, para ajudar no nosso desenvolvimento e também no desenvolvimento daqueles países. Então, de pronto, eu também já antecipo a minha, a minha concordância com, o, com a proposição do diretor Efraim. São esses os meus comentários. Bom, de fato, esse é um projeto de extrema necessidade para o país. Nós vamos interligar a única capital da Federação que não está no sistema interligado nacional. Hoje Manaus e Porto Alegre do ponto de vista elétrico nós estamos no mesmo ponto. Entretanto, nós não temos o estado de Roraima interligado ao sistema nacional pelo fato da gente não conseguir avançar com a construção da linha Manaus, Boa Vista, um ali em torno de 730 quilômetros de fundal mental importância para o sistema. Não há que aqui que se debater sobre a relevância, a importância e a necessidade desse empreendimento. Todos estamos aqui nivelados. Com a necessidade desse empreendimento. Esse empreendimento tem grande significância para o setor elétrico nacional, porque é através dele que nós vamos interligar a única capital do país ao sistema interligado nacional, trazendo, levando a segurança energética, levando a qualidade no fornecimento de energia ao estado de Roraima. E nós estamos nessa peleja, senhores, desde 2011, quando a agência fez a licitação. O contrato de concessão assinado em 2012 e essa linha ela se daria na faixa de servidão da BR-174, que é a BR que interliga Manaus a Boa Vista. A própria BR-174 tem uma história longa na sua construção e, por coincidência, um mês atrás estive na usina de Itaipu conversando com o general que ora preside a usina, e foi ele, ou então, na época, pelo Exército Brasileiro, que estava na, reuni na região, e foi ele que abriu aquela BR-174, estava sob o seu comando, general Silvio Luna. M muita coincidência. Então, desde aquela época, aquela região tem uma história muito intensa com os índios vaimiris a Mas o projeto avançou bastante. O governo do presidente Bolsonaro declarou o empreendimento de segurança nacional dando uma outra vertente à necessidade desse empreendimento o, o processo ambiental está muito avançado na condução do IBAMA e há uma expectativa grande que a licença ambiental seja isarada agora em outubro e há o outro ponto que se fazia necessário para que o evento pudesse para que o empreendimento pudesse se realizar seria o reequilíbrio da RAP agora nesse item no, no reequilíbrio da RAP a Anel não tem total liberdade para criar nós temos um edital que foi lançado em 2011 nós estamos aqui dentro de um processo licitatório e temos todas as condições do, do edital que deixa de maneira muito clara direitos e obrigações que devem ser observadas nós não estamos aqui construindo um processo novo nós estamos aqui interpretando o edital de 2011. E nesse quesito, o Anel tem uma larga experiência em situações enfrentadas no passado. Tivemos a interligação do estado de Rondônia, onde também passamos por um processo de reequilíbrio. Tivemos o julgamento da Isolux e da, da Bengoa na interligação de Tucuruí e Manaus. E todos esses conceitos que se consolidam. Ah, e trazem a experiência da, da agência, estão sendo agregados na interpretação desse processo. Então, parabenizar aqui o diretor Efraim, na condução, é, pela sua relatoria, de chegar ao dia de hoje com esses números. Esse processo exigiu uma, diria uma capacidade exacerbada, né, doutor Efraim, de, de articulação, com diversas reuniões. Aqui na ANEL e com o Poder Público Federal, o Ministério de Minas e Energia, a Advocacia Geral da União. Foi um trabalho intenso, como disse o procurador que encheu a sua agenda e não só foi a dele, acho que foi a do relator, do diretor-geral, dos demais diretores da ANEL também. Então, foi um, um trabalho, digamos assim, de grande reflexão. Para se apresentar hoje esses números. Então, diante das condições estabelecidas no edital lançado em 2011 e diante dos direitos e obrigações muito bem postos no contrato de concessão firmado em 2012 e o contrato de concessão que, desde a existência da ANEL, deixou de ser uma ação entre amigos, entre a União e o concessionário, não. Isso foi um salto de qualidade muito grande, um salto que eu poderia dizer de transparência, de previsibilidade e de segurança no, na lida com os concessionários, onde o contrato estabelece de maneira clara e objetiva direitos e obrigações. Então, nesse contexto, abordando-se as disposições do edital do certame e abordando as disposições do edital, nós chegamos a esse cálculo usando, digamos assim, o toda a interpretação necessária porque reconhecemos a necessidade e a importância desse empreendimento para esse país. Mas como disse, nós não temos liberdade total. Nós estamos vinculado a um instrumento licitatório, a um edital e dentro dessas prorrogativas do, do, do edital nós chegamos a esse número. E agora diante da reequilíbrio da RAP aguarda-se a emissão da licença ambiental para então poder se iniciar as obras. Da, que, irá, que irá então interligar o estado do Manaus, a cidade de Manaus, a Boa Vista. E de novo, uma, uma obra que se reveste de um simbolismo importante, pois vai trazer ao Sistema Interligado Nacional a última capital, o último estado do país que ainda não está interligado. E num passo futuro, como bem pontuou aqui o diretor Sandoval, essa obra se revela também de grande importância para o projeto Arco Norte, onde a gente promove uma interligação maior. Na da região amazônica, inclusive com a Goiânia, que também pode ag agregar para a gente trazer a energia gerada lá para o nosso país, para o nosso sistema interligado nacional. Senhor diretor, só para fazer a questão do dispositivo de voto, ele vai ficar com três itens: autorizar a celebração do termo aditivo ao contrato de concessão, que deverá constar o valor da RAP do reequilíbrio proposto no valor da RAP associada ao compensador estático. Parte integrante do escopo do edital, alcançando o um montante do dia 2,75 milhões, recompor o prazo de implantação do objeto de, para 36 meses, a ser contada a partir da assinatura do, conto, do termo aditivo contratual. E por último, convocar a contratada para até 31 de outubro de 19 assinar o termo aditivo. Então, ficou com apenas três itens. A gente vai já em fazer o. Houve uma, uma melhor aglutinação no dispositivo. Exato. É isso? Diretor Exato só. Teria que colocar aí para leitura, como é que ficou. Só um último, Última versão. Eu então, ver se já salvou no, no CICOR. Como mandar por e-mail ah, o então, dispositivo? Vou, vou mandar por e-mail dispositivo agora. que a gente proclama aqui e acredito que hoje se dá um grande passo é, em prol do segmento dessa obra quando se estabelece o reequilíbrio econômico-financeiro e lembrar o conceito do reequilíbrio econômico-financeiro. A agência é, não analisa, não faz análise por custo. Isso aqui na, na nossa lida diária. A gente tem, uma, diria, até um desafio com alguns empreendedores que trazem o planilha de custo aqui da construção do empreendimento e que é reconhecimento de RAP. Não, a agência praticam a regulação por preço. A gente também não diz como a obra deve ser feita. Tem que se interligar Manaus a Boa Vista e exige-se, presume-se, uma qualidade... No serviço a ser prestado. Todos os demais itens ocorrem, então, por conta e risco do, do empreendedor. E para se estabelecer essa interligação, também a agência estabelece um preço e a gente não faz uma análise de custo. E esse preço que nesse processo foi legitimado no leilão realizado em 2011. Bom, vou submeter a matéria à votação dos senhores. Então, em votação. Acompanho o relator. Também acompanha o relator. Também acompanha o relator. Também acompanha o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu autorizar a celebração de termo aditivo ao contrato de concessão número 3 de 2012, que deverá constar o valor da RAP de reequilíbrio proposta no valor da RAP associado ao compensador estático de reativos, o SE, da subestação Boa Vista, parte integrante do escopo do edital alcançando um montante de R$ reais e nove centavos atualizados até 31 de outubro de 2019, recompor o prazo de implantação do projeto para 36 meses, a ser contado a partir da assinatura do termo de aditivo contratual e convocar a contratada para até 31 de outubro de 2019 assinar, então, o termo aditivo. Próximo processo. Item 8 da pauta, processo 48.500, barra 2017, 14. Assunto, pedido de reconsideração interposto pela Paranaíba Transmissora de Energia S.A., em face do despacho número 4210, barra 2017, que reconheceu do requerimento administrativo, interposto pela recorrente com vistas ao reequilíbrio econômico-financeiro, do contrato de, con de concessão número 7, 2013, e no mérito negou o provimento. Diretor-relator original, Efraim Pereira da Cruz. Diretor-relator do Voto Vista, Rodrigo Limpe Nascimento. Informe que é pedido de sustentação oral para o item. Em 1 de novembro de 2012, a ANEL publicou o edital 07-2012, cujo objeto foi a contratação de serviço público de transmissão pela menor receita anual permitida de forma individualizada para cada lote, incluindo a construção, a montagem, a operação e a manutenção das instalações de transmissão pelo prazo de 30 anos, contado da data de assinatura do respectivo contrato de concessão. Em 13 de novembro de 2012, na 43 terceira reunião pública ordinária, a diretoria aprovou a resolução 3743, publicada em 29 de novembro de 2012, em que contemplava a instalação do segundo banco de autotransformadores entre os reforços a serem implantados pela Serra Paracatu transmissora de energia SPTE, na subestação Pirapora 2. Em 19 de dezembro de 2012, em sessão pública foi realizado o leilão 07/2012, tendo como vencedor o lote G. Do lote G o consórcio Paranaíba, constituído pelas empresas State Grid, Copel e Furnas. Em 2 de maio de 2013, a Paranaíba celebrou o contrato 07/2013 oriundo do edital do leilão 07/2012. Em 1 de julho de 2013, por meio da carta PTE 057, de 27 de junho de 2013, a PTE solicitou esclarecimentos quanto à compatibilização entre as seguintes obras na SE Pirapora 2: da linha de transmissão 500KV Lusiana Pirapora 2 e do segundo autotransformador 500-345, objeto de resolução autorizativa 3743 de 2012 a SPTE. Em 17 de julho de 2013, por meio do ofício 585, a SCT respondeu sobre a necessidade de cumprir o contrato, destacando o item 5.1 do anexo 1 do contrato 07-2013, cabendo à PTR implementar todas as obras de infraestrutura necessárias para instalação, manutenção e operação da entrada de linha em 500 KV Lusiana-Pirapora 2. Em 2 de maio de 2016, o empreendimento entrou em operação comercial. Em 18 de outubro de 2016, após as tratativas com a SCT, a PTE protocolou a carta 093 solicitando a avaliação da ANEL sobre o ressarcimento de custos adicionais para a implantação da entrada de linha na SE Pirapora 2. Em 26 de dezembro de 2016, a SCT informou que os procedimentos adotados para calcular a RAP para o lote G estariam adequados às obras efetivamente implantadas pela PTE na SE Pirapora 2. Não tendo assim valor a ressarcir. Em 7 de abril de 2017, por meio da carta PTE-058, a transmissora reforçou as alegações, enfatizando que a agência não teria verificado as incompatibilidades e conflitos entre os desenhos esquemáticos apresentados no relatório R4, integrante do edital do leilão, e as informações utilizadas para autorização do reforço da SPTE, apresentando a necessidade de reconhecimento de um custo adicional no valor de R$ reais a preço de maio de 2014. Em 30 de maio de 2017, a SCT concluiu que a concessionária não comprovou a ocorrência de eventos imprevisíveis e extraordinários, alheios a sua responsabilidade de gestão do projeto para a implantação do empreendimento que pudessem caracterizar a área extraordinária ao contrato. Em 12 de dezembro de 2017, na 40 reunião pública, a ANEL aprovou o despacho negando provimento ao pleito da PTE. Em 22 de dezembro de 2017, por meio da carta PTE, a transmissora interpôs tempestivamente pedido de reconsideração. Em 18 de setembro de 2018, na 34 reunião pública da diretoria, o diretor relator da matéria, o diretor Efraim, propôs ao colegiado conhecer do pedido de reconsideração e, no mérito, indeferir o pleito, nos termos da nota técnica 392 de 2018. Ocasião em que solicitei vistas ao processo. Em 26 de outubro de 2018, após reunião com o relator, a PTE apresentou por meio da carta a descrição e a classificação das obras de acesso feitas na referida subestação em que se evidencia serem itens de modo de infraestrutura de manobra e não modo de infraestrutura geral, como requerido inicialmente. Em 9 de abril, por meio do memorando 140, visando obter subsídios que permitissem encaminhar proposta de decisão sobre pedido de reconsideração. Foi solicitada a análise e manifestação da Procuradoria. Em 13 de maio, a Procuradoria aprovou o parecer 189, de 30 de abril de 2019. Em 14 de maio, por meio do memorando 176, da assessoria, foi solicitada a SCT, o cálculo do valor de receita adicional, tendo em vista a conclusão do parecer da Procuradoria e as informações constantes da carta PTE, referentes às obras de infraestrutura de manobra, caso esse fosse o encaminhamento da diretoria da agência. Em 12 de julho de 2019, a SCT emitiu nota técnica e recomendou que, caso a diretoria decida pelo ressarcimento, a maneira mais adequada seria a inclusão de uma parcela de ajuste na próxima revisão de rápida concessionária, no valor correspondente ao montante de investimento de R$ 2.445.749,48, referenciado a junho de 2019. É o relatório. Para a sustentação oral, chamo o representante da empresa. O senhor João Batista Guimarães informa que o senhor tem dez minutos, senhor João. Senhor diretor-geral, senhor demais diretores. É Obrigado por nos abrir esse espaço para que nós possamos nos manifestar sobre esse, considero polêmico, o caso. Antes de entrar diretamente, eu gostaria também de sublinhar o que foi dito aqui pelo meu colega da, da Energisa sobre o, o, a postura da agência, bem como a postura dos senhores diretores de lisura no trato das coisas referentes ao setor elétrico, de incentivo a, ao leilão, e transparência, enfim. Nós também experimentamos isso e gostaríamos de aplaudir. Não posso também deixar de registrar, nesse caso específico, pela descrição brilhante do doutor Rodrigo, que estamos experimentando uma um dos três pilares da atuação da nossa agência, que nos enche de orgulho, e talvez não tão perceptível pelo mercado, que é a, a, o pilar da moderação nós estamos tendo aqui todas as oportunidades de discutirmos e sermos ouvidos de análise de reanálise. Isso é muito bom essa essa mensagem para o nosso mercado. Bem, eu gostaria apenas de, de estressar dois comentários sobre a descrição do Dr. Rodrigo Limpe que foi a meu modo de ver completamente clara e transparente e elucidativa. É que é, eu, eu venho de Furnas, então, durante a fase pré-leilão, a gente fez uma licitação e obrigou que todos os proponentes visitassem o local. Então, eles foram, visitaram, acompanhados por nós, no sentido de nos dar o preço mais ba baixo possível, visando a modicidade tarifária. E depois, fomos surpreendidos muito, muito tempo mais tarde com essa autorização que. Foi feito aproximadamente 20 dias antes do leilão, sem qualquer comunicação ao mercado. E, portanto, os nossos é, EPCs já tinham visitado e já tinham nos apresentado o preço. Tivemos uma outra oportunidade muito correta, muito boa, para corrigir isso durante a celebração do contrato de concessão. Nada novamente foi dito. Nós apenas descobrimos esse conflito quando a elaboração do projeto básico e aí eu acho que se me permitem talvez seja a grande crítica à atuação da nossa agência foi quando nós buscamos a agência para estudo de uma solução eu pessoalmente estive lá trouxe três propostas uma delas inclusive era de revisão da nossa RAP retirando aquilo que fora comprado através de autorização e leiloado ou seja foi comprado em excesso não houve diálogo Creio que não seja necessário dizer, mas eu gostaria de dizer. essa Nessa reunião não esteve presidente, o presidente do superintendente que aqui está, que estava de férias, senão nós teríamos tido um diálogo, creio com certeza, que teria eliminado isso que está aqui. Não é necessário dizer a pessoa que me atendeu, mas também não me furto em dizer se for necessário. Então, aí nós perdemos a melhor chance de resolver essa questão. Portanto, para mim. Foi extremamente difícil. Essa SPE tem uma gestão complexa. São três empresas. É Nos primeiros projetos dos chineses aqui, eu já comecei mal tendo que pedir mais dinheiro para fazer o projeto. Ao receber o ofício, cumpra-se o que está aí, não me pergunte como. É obrigação sua. Entre ao lado. Pode passar, Ricardo, por favor. Primeiro slide. Observe antes do leilão o que era. Olha o que era o leilão, aonde nós entraríamos. E olha o que foi nós tivemos que fazer por imposição do ofício que a ANEL nos emitiu. Portanto, o você olha em vermelho que está lá um pórtico de entrada. Na realidade, não chega nem a ser um pórtico, um pilar e uma viga. Depois, o olha ao lado, o que tem lá são quatro pórticos. Chegaram a me perguntar se a sua casa de comando está ali. Antes estava do lado esquerdo. Olha... Na realidade, a, casa, a posição da casa de comando é irrelevante. O problema é que eu tenho que fazer uma ligação na barra A que está lá na entrada e uma ligação na barra B que está lá na saída. Portanto, tivemos que fazer um vão inteiro contra a minha vontade. A vontade era de paralisar a obra, mas falei não, vamos fazer isso. Temos que fazer, temos que cumprir o prazo. Pode passar. Portanto, essa planilha, é, só tem mais dois slides, é a planilha que consta da Nota técnica 437 de 2019, é, baseado em, na qual o, o, o diretor Rodrigo mencionou os valores que estão. Observe pela coluna da esquerda a diferença de quantitativos em termos de cerca, área, etc., britagem, malha de terra. Passa muito slide. E aí você vê o mais irrelevante que são os pórticos. Os pórticos e as suas fundações. No de cima está o. Chamado quantitativo baseado no leilão anel, que consta de um pilar e uma viga. Embaixo estão, não quatro pilares e quatro vigas, sete pilares e três vigas, porque um pilar e uma viga faziam parte do contrato original. Portanto, na realidade, é, a análise que a ANEL fez do quantitativo é o que eu excluí do quantitativo real. Porque aquilo estava, fazia parte do nosso contrato. Portanto, eu não tenho que novamente pedir. Já estava. Agora, o que foi feito adicionalmente é o que está nessa planilha. Planilha que, por final, che, ao final, chega-se, usando os mesmos dados da Anel, último slide, cara, a esses valores. Portanto, o que foi colocado aí como aditivo é o que fazia parte do leilão. E o adicional é o que nós fizemos a mais. Digo. Por exclusiva falta de diálogo à época, quando trouxemos as soluções aqui. Houve um equívoco inicial, um deslize, isso é comum pode acontecer, mas a gente teve chance de recuperar e não tivemos sucesso. Eu só espero que se, que se cumpra aqui um princípio que a gente conhece, todos nós conhecemos: dai a César o que é de César, dai a Deus o que é de Deus. Portanto, na dúvida, eu vos convido, vamos a Pirapora fazer uma, uma auditoria, uma vistoria. Eu estarei lá vos esperando. Obrigado. Procuradoria. Muito obrigado pela sustentação oral. Posso continuar? Eu adoraria ir a Pirapora, mas eu tenho negado o convite porque a minha esposa está reclamando que eu estou viajando muito. É... vou tentar negociar. É... Esse é um caso... Senhores diretores, é, que foi de demandada a nossa análise pelo, pelo, Rodrigo, pelo diretor Rodrigo Limpe, no seu pedido de voto é um caso é, que não, não é trivial e demandou intensa discussão com a SCT, e foi muito doloroso pela primeira vez fazer uma divergência aí com, com a SCT, com, que é, tem sempre posições muito técnicas e muito bem fundamentadas. É, aqui para nós ficou bastante claro que não existe reserva de vão para a conexão da linha de transmissão, mas não é disso exatamente do que se trata. O que se trata aqui é que em um determinado momento, em 2016, a SCT e aqui o registro que não era o nosso superintendente que, que estava lá nesse momento nem o sub dele ali que já está negando que não tem nada a ver com, dizendo que não tem nada a ver com isso. Ele estava de férias, Ivo, é, mas a ECT condicionou a realização do projeto de uma tal forma, retirando a liberdade construtiva que a transmissora tinha naquele momento. É, por essa razão, nós entendemos que a empresa faz jus ao reequilíbrio. A análise que foi feita pelo procurador de Lermando ela está bem completa, é, já está disponível no processo e essa foi. A, o parecer que demos a pedido do diretor. É. Bom, obrigado, procurador. Obrigado, João, pela sustentação. Passar a leitura do voto. O pedido de reconsideração é próprio e tempestivo, para passar o mérito. trata se da análise do pedido de reconsideração interposto pela PTE em fato despacho. 4.210 de 2017. Em que a diretoria colegiada da conheceu e, no mérito, negou o provimento ao pleito da requerente, indeferindo a solicitação de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato 07-2013. A PTE, em resumo, apresentou os seguintes pleitos: adequação do projeto básico aprovado por meio do despacho 729, ressarcimento por meio de autorização dos custos adicionais no valor de R$ mil a preço de maio de 2014, conforme detalhamento e diagramas apresentados na carta PTE em razão das alterações, acréscimos de escopo no contrato do EPC referente ao deslocamento das obras do vão de acesso prevista no, no eixo ST do edital para os eixos TV e ressarcimento por meio de autorização dos custos adicionais incorridos referentes às obras de acréscimo de modo de infraestrutura geral não considerados na rápido leilão. Observa-se nos autos que o principal ponto trazido pela concessionária refere-se à autorização emitida pela agência à SPTE, Transmissora concessionária da subestação, visando a instalação de bancos transformadores no mesmo local do vão de acesso previsto no edital 07-2012, na qual a transmissora sagrou-se vencedora, conforme excerto abaixo. A ANEL autorizar concomitantemente o segundo banco de transformadores, a SPTE, no local do vão previsto para acesso da PTE na Pirapora 2, dez dias após a publicação do edital 07-2012 que ocorreu na data de 19 de novembro de 2012. Ou seja, a ANEL não verificou incompatibilidades ou conflitos entre os esquemáticos apresentados no relatório R4 do lote G do leilão e as informações utilizadas para autorização do reforço da SPTE. Assim, aduz a PTE que a resolução autorizativa número 3743 teria alterado as condições de execução de parte do objeto do contrato, o que a levou a construir um novo vão de acesso, conforme apresentado aqui na sustentação oral, sendo que no projeto aprovado pela SCT por meio do despacho 729 havia sido considerado o no vão acesso no vão previsto no edital. Inicialmente ressalta-se que nos termos do edital e do contrato cabe a concessionária a responsabilidade exclusiva e integral sobre a gestão do seu projeto. Especificamente quanto ao despacho 729 que analisou as características técnicas do modo de entrada no eixo previsto no edital esclarece que o respectivo ato administrativo tem por fim atestar a conformidade do projeto ao contrato. Portanto, o fato de aprovar o projeto básico não asseguraria nenhum direito ao agente de reserva de vão ou de reconhecimento de custo extra. Neste sentido, observa-se que essa temática da avaliação do projeto aos requisitos contratuais e da não garantia de reserva do vão foi exaustivamente enfrentada, tanto pela Superintendência quanto no voto do relator, e que não iria adentrar, por guardar coerência com a nossa posição sobre este ponto específico. E também é exatamente o ponto que o procurador colocou. Embora não haja garantia de exclusividade de uso do vão de uma substação, seja pela indicação do, R do relatório R4, seja pela aprovação do projeto básico, cabe à agência reguladora zelar pela segurança jurídica, previsibilidade e transparência no processo licitatório, de forma a ser um agente mitigador de risco. Dentro desse papel, deve-se buscar minimizar as falhas de mercado das quais destaco a seleção adversa resultante de uma alocação inadequada de riscos. Sobre a responsabilidade da transmissora de realizar as obras de infraestrutura necessárias, destacamos a quinta subcláusula da cláusula segunda e o item 5.1 do anexo 1 do contrato de concessão, itens abordados pela superintendência e pelo relator do processo. Aqui apenas as partes que eu grifadas, que também foram destacadas no voto do diretor-relator, em que estabelece que não serão consideradas pela ANEL quaisquer reclamações da transmissora que se baseiem na inadequação ou inexatidão dos estudos e projetos disponibilizados e no desconhecimento das condições locais. Também estabelece que a transmissora deve providenciar as obras de infraestrutura incluídas no módulo geral, previsto na Resolução 91 de 12 de dezembro de 2015, necessárias para a instalação, manutenção e operação do módulo de entrada de linha. Em que pese as argumentações da superintendência e do relator no sentido de defender a aplicação direta dos comandos contratuais, entendemos que as cláusulas contratuais e editalícias devem ser avaliadas de forma sistêmica, considerando as informações possíveis de serem previstas pelos agentes. Ao elaborar proposta para o processo licitatório. Essa é basicamente a fundamentação do meu voto. Quais condições tinha o um agente ao elaborar a proposta? Quais informações ele dispunha para fazer o BID no, no, no certame? Tal avaliação, entendo, não pode desprezar o fato de que houve alteração das condições iniciais do contrato por ato da ANEL, após a publicação do edital, sem a devida comunicação no processo licitatório nota se que a resolução autorizativa 3743, emitida pela ANEL logo após o lançamento do edital, determinou o reforço a ser implantado pela Serra Paracatu Transmissora de Energia na subestação Pirapora 2, no mesmo vão previsto para a implantação da obra integrante do edital, modificando, portanto, as condições de implantação do empreendimento pelo vencedor da licitação, acarretando um ônus adicional ao licitante vencedor. Nesse sentido, verifica-se que o fato superveniente trazido pela já citada resolução sem a comunicação de fato relevante no processo licitatório trouxe imprevisibilidade ao processo, atuação não condizente com o objetivo de garantir a segurança jurídica e regulatória dos processos competitivos por esta agência, conduzidos por esta agência. Corrobora esse entendimento o parecer da Procuradoria Federal junto ao ANEL, número 189, em que resta evidenciado que caberia à agência ter comunicado formalmente no âmbito do processo licitatório o fato superveniente, que trouxe a alteração, ainda que parcial, do objeto a ser licitado. Aqui o trecho é pequeno, entendo que vale a pena a leitura. De nada adianta invocar cláusulas contratuais ou editalícias quando a manifestação de vontade da empresa tinha por desconhecido um fato relevante. A ANEL cometeu, do ponto de vista formal, um erro e deveria ter agido em estrita conformidade com o princípio da autotutela. A saber, o edital e a resolução autorizativa têm, do ponto de vista fático, uma identidade, e é essa coincidência que decorreu de um erro da administração, que é objeto do presente processo. Mais uma vez, é preciso ficar expresso: a solução para o presente caso não passa pela análise das regras gerais que se referem ao risco da exploração, e sim ao comportamento da ANEL no curso do processo. Ademais, após a licitação e assinatura do contrato de concessão, a PTE, em 1 de julho de 2013, solicitou esclarecimentos à ANEL quanto à compatibilização entre as obras da linha de transmissão 500KV Luziana e Pirapora 2, de sua responsabilidade, e o do segundo transformador, 500-345KV, objeto da resolução 3743 de 2012, para a SPTE na SE Pirapora 2. Entende-se que neste momento seria possível algum tratamento e busca por uma solução de forma a minimizar impactos na implantação do empreendimento, como por exemplo a retificação da resolução autorizativa ou mesmo eventual alteração de escopo do contrato para permitir o compartilhamento do vão, sendo algumas alternativas inclusive levantadas pelo próprio empreendedor. Aqui como se trata de uma substituição de arranjo de e meio, seria possível ah, o compartilhamento do vão tanto pelo transformador quanto pelo empreendedor. A questão é que teria que se retirar do escopo ou da autorização ou da do contrato de concessão, um dos juntores de interligação de barra. Ocorre que na ocasião foi informada a PTE sobre a sua responsabilidade quanto à realização das obras necessárias para a instalação, manutenção e operação das instalações objeto do contrato de concessão, sem enfrentar a questão de um ponto de vista mais sistêmico e de redução de custos globais. De fato, como previsto no contrato de concessão, cabe à concessionária providenciar as obras de infraestrutura necessárias à implantação do objeto da concessão. Por outro lado, na gestão contratual deve a agência, diante das informações disponíveis, pautada em avaliação de custo e benefício e da finalidade das cláusulas contratuais, buscar soluções mais econômicas que visem a prestação adequada do serviço e a modicidade tarifária. Vale ressaltar mais uma vez que não se trata de vinculação do projeto licitante vencedor com os estudos de viabilidade do leilão. Até porque eventuais imprecisões dos estudos são riscos alocados à concessionária, não há dúvida sobre esse ponto. Entretanto, no presente caso, trata-se de fato, de fato superveniente eh, conduzido pela própria agência, que autorizou o reforço e interferiu no objeto da concessão otorgada à PTE, sem a comunicação aos instantes no devido tempo, o que impedia, na minha visão, a adequada precificação pelo agente quando da oferta de sua proposta. Assim, coaduno também com a avaliação contida no despacho número 284 do parecer do Procurador-Geral, que aprovou o referido parecer, em que, dada a importância, faço a questão de aqui destacar alguns excertos. As eventuais imprecisões dos estudos divulgados, juntamente com o edital, são risco do empreendedor. No entanto, o caso concreto não trata de imprecisão dos estudos, mas de fato superveniente, não passível de previsão pelo empreendedor, nem mesmo quando das visitas em campo. O fato superveniente consistiu na edição de resolução autorizativa pela ANEL com autorização de reforço em instalação de transmissão, o qual terminou por interferir diretamente no objeto da concessão à requerente. Na espécie, não é o caso de se invocar a cláusula segunda, quinta subcláusula do contrato de concessão, visto que os estudos e projetos disponibilizados não eram inadequados ou inexatos no momento de sua elaboração. Também não se pode imputar ao concessionário o desconhecimento das condições locais, visto que as condições locais, durante todo o procedimento licitatório e até mesmo a assinatura do contrato, possuía configuração aderente ao estudo e projetos disponibilizados, o que se alterou apenas posteriormente. Portanto, diante da excepcionalidade do caso em tela em que ato da própria agência, posterior à publicação do edital, sem a devida comunicação por fato relevante, interferiu no objeto da concessão entendo que as obras adicionais realizadas pela transmissora não podem ser caracterizadas como risco ordinário do empreendedor, motivo pelo qual propomos o provimento parcial do pedido de reconsideração da PTE. Uma vez superada a discussão conceitual, o passo seguinte é a valorização da receita adicional ao objeto do pleito. Após o parecer da Procuradoria, foi realizada, como já tratado no relatório, diligência SCT, solicitando o cálculo do valor adicional de receita caso acatado pela diretoria, o pleito da requerente. Embora a transmissora tenha tratado em seu requerimento as obras adicionais como modo de infraestrutura geral, entende que os itens são mais relacionados ao modo de infraestrutura de manobra. Assim, a SCT promoveu o respectivo cálculo de valor adicional por meio da nota 437/2019. Sobre esse ponto, destaca-se que há duas fórmulas de cálculo da RAP. Tem-se a metodologia para o cálculo da RAP dos leilões e a metodologia para autorização de adicional de rap para implementação de reforços ou melhorias. Dado que se tratou de um leilão no qual houve um deságio de 5,56%, optou-se por utilizar a mesma metodologia empregada quando do cálculo da receita teto do leilão, o qual deu origem ao contrato de concessão firmado com a PTE, aplicando inclusive o mesmo percentual de deságio ao cálculo. Portanto, definiu-se a receita e aplicou sobre esse valor o mesmo percentual de 5,56% de deságio. Ademais, diferentemente do proposto pela empresa, utilizou-se os quantitativos definidos no banco de preço da referência da ANEL, visando guardar também coerência com o conceito de serviço pelo preço preço e não pelo custo. Até um dos pontos que foi colocado nessa tentação oral, o qual nós não concordamos. Entendemos que os quantitativos devem ser definidos com base no modelo regulatório. Preservando o conceito de serviço pelo preço e não pelo custo. Dessa forma, chegou-se a uma RAP de R$ 260 mil, reais a preço de junho de 2019, correspondente a um CAPEX de R$ 2.445.000. Conforme informado pela SCT, o caso concreto não se enquadraria como reforço nos termos da Resolução 443, sendo melhor enquadrado como um aumento do escopo original contratado. Desse modo, foram identificadas duas formas de efetivar o ressarcimento um aditivo contratual ou pagamento do capex via parcela de ajuste. Ressalto que esse montante de investimento corresponde a apenas 1,8% da RAP da PTE no ciclo 2018-2019. Assim, considerando o valor de pequena monta e a otimização de processos e recursos, entende-se que o mais adequado é que o ressarcimento seja feito por meio de capex via uma parcela de ajuste na próxima revisão da rápida transmissora conforme sugerido pela SCT, caso a diretoria concorde com a proposta. Diante do exposto, caso aprovada a proposta, propõe-se a inclusão de uma parcela de ajuste na próxima revisão da rápida concessionária, a qual, valores de junho, corresponde ao valor de R$ reais e 48 centavos. Passando, portanto, ao dispositivo, diante do exposto e do que consta nos autos do processo, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Paranaíba transmissora de energia em face do despacho 4.210 2017 e no mérito dar-lhe parcial provimento estabelecendo uma parcela de ajuste na próxima revisão da rap da concessionária correspondente ao montante de investimento de R$ milhões reais e centavos é o voto em discussão Bom, o edital do leilão ele é muito claro em relação à responsabilidade da Paranaíba quanto às obras de infraestrutura para a implementação da, da entrada de linha, inclusive quanto à ao eventual, eventual necessidade de compra de terreno. No atual modelo de expansão do sistema de transmissão, é, a gente sabe que não é raro que existam na mesma subestação diversas empresas simultaneamente construindo, operando e mantendo as instalações de transmissão. Assim, a concessionária de transmissão ela tem que ter um papel ativo nas subestações que compartilha, desde a etapa de implantação, acompanhamento de perto nas, nas alterações de layout da instalação, quanto nas obras em andamentos que afetam o seu objeto contratual. Eu entendo que a dinâmica dessas instalações, bem como o meio que a cerca, é, está inserida nos, nos riscos próprios do negócio de transmissão. Mesmo após a assinatura do contrato de concessão, na fase de obras, a concessionária pode se deparar com alterações de sistema de transmissão, mudanças socioambientais no trajeto projetado para as linhas, especificidades no solo, entre outros riscos que são inerentes à construção dessas instalações. Contudo, mantido o objeto contratado, como nesse caso que a gente está analisando, mantém-se as condições estabelecidas, ainda que tenha havido alteração. No projeto original das, das, da concessionária. E aqui, diretor Limpe, me permita discordar da sua visão. Eu entendo que a resolução autorizativa 3.743 poderia sim ter sido emitida após o edital, após o leilão, inclusive após a assinatura do contrato. Esse é o dia a dia da transmissão. E essa resolução ela não fala em que vão o transformador ser implantado. Tampouco o edital diz em que vão a entrada de linha seria implantado. Né? Então, assim, eu antecipo o meu posicionamento, já que não votei quando o diretor Efraim propôs o voto, concordando com o voto do relator do processo, que é o diretor Efraim. Obrigado, diretor Elisa. Como eu não estou acostumada a conduzir reuniões, acabei cometendo o equívoco aqui. Como teve o voto diretor-relator, o correto seria a pronúncia. Não, mas foi a falha é minha seria o pronunciamento primeiro do, do relator original do processo. Só já até já até havíamos discutido isso muito <laughs> desse processo está aqui em, em, em julgamento, mas a o, o voto do doutor Limpe o voto visto ele ele está muito ancorado na questão jurídica colocado pela procuradoria e aí a gente a gente já Quase na mesma linha colocada pela doutora Elisa, a gente precisa fazer algumas reflexões, e umas reflexões que nós acabamos de julgar um processo aqui, no qual, quando a gente reconhece reequilíbrio, é dentro do estrito cumprimento do que rege o edital. E qualquer indicativo, qualquer cenário fora do edital, ele não faz lei entre as partes. O que faz lei entre as partes. É estritamente o edital, o contrato de concessão que dali é oriundo. Mas, só como a gente está aqui sustentando a tese para divergir do do, do, do do posicionamento da SCT e também do posicionamento colocado aqui no voto, já de minha lavra, é, o que, que nós temos aqui? Nós temos que, o leilão ocorreu em 19 de dezembro de 2012. Nós temos que a concessionária assinou o contrato em 2 de maio de 2013. Nós estamos falando de um ato que saiu e estamos dizendo que esse ato teve o condão de desconstituir uma relação de boa-fé entre as partes. Uma relação de confiança. Esse ato saiu em 13 de novembro, antes do leilão, publicado no Diário Oficial da União. Então, falar em não publicidade é negar a legitimidade da publicidade do Diário Oficial da União. Portanto, é, é, não considero é, como possível afastar a publicidade do ato. Outro ponto. Assinou o contrato em 2 de maio e arguiu a SCT em 1 de julho. Se tivéssemos a falar de desconhecimento e arguisse antes de celebrar o contrato, poderia. dizer assim, não, então, já que teve. Eu, eu, eu performei, eu bidei no leilão e apareceu essa novidade aqui para mim. Mas o que, que a gente deve lembrar? O que está que constando na cláusula contratual? Consta na cláusula contratual todo, toda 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 a engenharia para ligar os dois pontos conforme está previsto no edital. O fato de ter um indicativo de vão não quer dizer que tenha direito a concessionária daquele vão e se eximir das condições editalícias que estavam ali apregoadas e que aí sim fez lei entre as partes. Se na condição editalícia, bem colocado pela doutora Elisa, tivesse retirado, doutor Luiz Eduardo, os custos inerentes a esse vão de entrada, perfeito. Mas não. Por isso que a gente fala lá do, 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 do artigo. 15, 14, que estabeleceu a questão de oferta por preço e não por custo, foi que a gente transfere ao empreendedor o gerenciamento e todo o risco da obra. Se o, o empreendedor quisesse fazer um vão de um lado ou do outro, e não cumprindo aquele indicativo que tinha lá, é gerenciamento dele, ele pode fazer. A gente está falando. Em algo que representou 0,3% da obra, alegar desequilíbrio econômico em 0,3%, então eu teria que olhar todo o custo da obra para verificar se realmente teve desequilíbrio. O que não é papel do regulador, a proposta que o Dr. Rodrigo Limpe traz é aferir o quanto custou aquilo, reconhecer parte daquilo e transformar em RAP. Não estaríamos nós a regular por custo? Essa é, é, essa é a dúvida. Agora, nós estamos aqui a dizer o seguinte: nós, temos um, nós estamos atacando um ato da superintendência à época e tentando vincular esse ato ao reequilíbrio. Aí, a pergunta é antes. A pergunta é antes, e eu vou fazer o, o, a colocação da doutora Elisa. Te, teria o mesmo condão esse ato se ele tivesse saído 1 de julho de 2013? Poderia a SCT dar reforço de obra para 2013, para qualquer outra transmissora entrar naquele vão? Poderia. Ele não faz parte do edital. Ele é um indicativo. Ele é um indicativo que lá existem aquelas instalações. Se Acontecer de entrar a operação e aquele acessante, aquela concessionária que está grosso vencedora, chegar em tempo e aquilo lá está disponível, ok. Para eficiência, para até para toda a modelagem que a gente tem hoje de subestações em que temos vários acessantes, perfeito. Agora, era possível. O indicativo, nós não podemos vincular o edital. Se nós vincularmos o edital, o indicativo, a sensibilidade, nós estaremos. A quebrar todo o argumento que nós temos em todos os nossos regramentos de reequilíbrio. Eu não consigo enxergar hoje, pelo aspecto da gente dizer que saiu uma nota da SCT antes do leilão, dia 13 de novembro, publicado no Diário Oficial da União, aqui constando no parecer que ele teve o condão de desconstituir o modelo de negócio. Não. Não porque ele não tem esse condão. A obrigatoriedade do concessionário, bem apregoado no edital, é que ele deve conhecer de todas as situações geográficas, ambientais, todas. E ele não tem a obrigação de contar com aquele vão. Se ele tivesse com aquela obrigação, perfeito. Se essa obrigação tivesse sido é, sacada do edital ou atrelada ao edital, o que naturalmente o preço referência também mudaria. Aí sim eu veria algum tipo de dizer assim houve uma quebra da, da boa fé do relacionamento pelo fato de não ter sido comunicado, ter sido feito um fato relevante. É, é, eu, eu penso que a, eu discuti isso muito com o Dr. Olímpio aí no na decorrida prévia, temos posicionamentos contrários, mas eu não consigo enxergar a gente se desvincular do edital pelo fato de ter tido um indicativo de vão. E não entendo que a SCT tenha cometido qualquer tipo de, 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 de erro, juntamente com a nossa área de leilões, no sentido de que deveríamos ter comunicado fato relevante, até pelas datas que a gente coloca aqui. A empresa veio a arguir 1 de julho de 13. Assinou em 2 de maio de 13. Um leilão ocorrido em 19 de dezembro de 12. Com o dito fato relevante, publicado em 12 de novembro de 12. Publicado no Diário Oficial da União. Então, é, senhores diretores e doutor Limp, com todas as venhas e as, as, as excusas aí por contrariar o entendimento, a gente vai manter o, o voto original no sentido de de que não, não deve ser reconhecido e que a gente deve estar estritamente é, vinculado ao edital e ao contrato de concessão. Bem, eh, eu tenho uma, algumas visões sobre esse, sobre esse processo. É, primeiro, fazer um, um histórico da, da forma de atuar da SCT, que houve uma evolução na, na forma de atuar da área é, quando dá a elaboração de editais, oportunidade em que os técnicos da superintendência visitam os locais e aí conhecem a dinâmica lá, porque não raro era identificar erros na identificação de vãos, é, colocar espaços que já estavam ocupados por outros agentes. Então esse foi um grande, uma grande evolução e que hoje as discussões com relação a a, a problemas nos lotes identificados eles são marginais eu acho que eu nem me recordo mais de nenhum nenhum processo que tenha ocorrido assim então acho que primeiro colocar que houve uma grande evolução nesse sentido e também dizer que na emissão de resoluções autorizativas na minha percepção acho que também nós teríamos que caminhar um pouco para esse em direção desse sentido é claro que o, o horizonte é bem maior, o universo é bem maior, nós temos muitos muitos agentes e, e é difícil fazer isso, mas é, acredito que é a evolução natural e esperada para esse processo. Vamos imaginar um mundo ideal, onde no momento que a SCT for autorizar um novo reforço. Ela vai entrar num sistema georreferenciado, vai bater uma fotografia daquela subestação e vai identificar. Eu tenho esse, esse, esse espaço livre, vou conceder esse espaço para determinado agente. Só que no momento que ele vai conceder esse espaço, ele também identifica que tem um outro processo que está correndo em paralelo, que é o processo de um leilão, por exemplo. Então, acho que é um caminho natural que talvez se tivéssemos essa ferramenta. Esse, essa discussão não estaria ocorrendo aqui. Também dizer que o compartilhamento de instalações de transmissão ele é regra de convivência, mas um dos pilares principais do modelo de eh, modicidade tarifária que se persegue na transmissão. Então nós temos instalações eh, vou me recordar aqui da época que eu trabalhava na área de fiscalização, subestação de colinas, na substação que originalmente foi da Eletronorte, mas tem lá sete agentes dividindo aquele espaço. Então, que é de fácil, é realmente complicado, mas não é impossível fazer. Eu acho que é um custo que nós temos de gerenciamento, mas que atende o objetivo maior da modicidade tarifária. E agora, vindo ao caso concreto, é, eu imagino, e aí pensando que. No momento de formulação de uma proposta que para participação de um leilão, é necessário e foi comprovado que o agente fez a visita no local. Identificou lá que tem um espaço é, é, disponível. Essas coisas elas têm um certo lapso temporal. No momento que a ANEL é, publica o edital, aquela instalação é visitada, é, são analisadas as condições construtivas. Você não faz ali um projeto executivo, não dá. Você apenas tem algumas balizas para constituir, junto a fornecedores, eh, os custos para lançar lá um, um bid no leilão. Nesse momento, ocorreu um ato da agência, ou seja, a agência atuou depois e colocou lá uma condição que alteraria as, aquelas condições de bid. Então eu tendo a concordar com o procurador e a proposição do diretor Limpe, de que houve uma interferência ali no processo no processo competitivo. É, há também um outro ponto eu também é, muito respeitosamente é, discordo que do diretor Efraim que a qualquer tempo antes da implantação efetiva poderia se colocar uma outra autorização lá porque você nesse momento você cria uma insegurança muito grande então também tendo a fazer essa colocação e, quando a resolução autorizativa ela é publicada ela não dizem que vão vai ser colocado aquele reforço então obviamente o dono da instalação ele vai procurar aquela de menor custo para fazer a implantação e não está de todo errado agora naquele a gente nós tínhamos que acho que de novo eu acho que eu não trato isso eu, podemos pensar como um erro sim mas acredito que isso é um aprimoramento do processo futuro acredito que, que exatamente então acho que aqui houve uma interferência no processo competitivo e aí um, por último é dizer que nós não estamos regulando pelo preço desculpe pelo custo porque o custo apresentado foi duas vezes maior do que o que nós estamos ora reconhecendo. Então acredito que identificou-se um, um impacto no processo competitivo, valoramos esse impacto com a métrica própria da agência, nós não estamos acatando o custo que foi trazido a, pela empresa, isso não está ocorrendo. E aí tem uma última dúvida, mas é uma dúvida mais sobre a perspectiva legal. O procurador poderá, é, assim, antes disso, é, também colocar que nós não estamos discutindo aqui um reequilíbrio de contrato. Não é isso. Nós estamos discutindo aqui é, que, após o, o certame licitatório, por um ato da administração pública, foi imputado um custo adicional ao empreendedor, ao concessionário. Então, é, só para colocar que nós não estamos falando sobre é, desequilíbrio econômico financeiro. E aí, nessa perspectiva, citar que é, o impacto é pequeno, de fato é pequeno, mas qualquer impacto, ele, ele, a administração pública, ela tem que sopejar as suas ações para não imputar custos, ainda que sejam custos pequenos, que não sejam próprios da prestação de serviço. E o último, aí agora é a, é a dúvida que eu coloco ao Procurador-Geral. Eh, nós tivemos um processo solicitatório, regido pela Lei 866, onde se identificou lá um custo para prestação de serviço. Nós estamos identificando um acréscimo nesse custo. Eh, isso, e, e, a, e o acréscimo trazido pelo relator é no sentido de aumento do escopo. Tá? Foi isso que foi falado durante a, a, a leitura. Então, eh, isso é perfeitamente possível sob a perspectiva de, de contratação, pela lei 866, ou seja, acredito que o contrato deve ter regras lá que, que permitem, devidamente justificado, um, um acréscimo na, na, na receita objeto do BID. Sim, sem problema nenhum do ponto de vista da 8666. Aqui eu acredito que o que deve reger, pelo menos essa foi, esse foi o entendimento da Procuradoria, que pelo visto está sendo acolhido aqui pelo, pelo voto visto e, e pelo senhor, é que a administração pública, no caso ANEEL, por um determinado comportamento, terminou por condicionar a realização uhum. daquela obra apenas de uma determinada forma. E poderia ser ter sido de outra forma. É, e, por essa razão, há o dever de indenizar indenizar e remunerar. Mas esse, ela não condicionou. Ela não condicionou. Terminou por condicionar. Não, a não. Ordem. A liberdade construtiva é toda. É o é, é, é. É, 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 mas é, ela. É, ela é, é, é dois pontos. Ela não condicionou. A liberdade construtiva e o gerenciamento é 100% do empreendedor. E aí aí me, me paira a dúvida, porque se a gente for adentrar no escopo da 866, também não há cabimento. Não há cabimento algum. Porque senão a gente vai ter que reconhecer que não está no escopo do edital e do contrato de concessão esse objeto. O que está. Então, mas, como mas, mas, é que... Se, se, e, e ainda eu... tem um outro ponto, Sandoval. Reconhecer custo não é o reconhecer o 100% do pedido. Reconhecer custo é analisar a planilha de custo, mesmo a modelagem da nossa, não. No nosso, do, nosso, do nosso banco de preços. É diferente, custo. Diferente. Eu entendo que... É, o que, que está no contrato? Temos uma receita e as obrigações que são, estão disciplinadas no contrato. O que estou, estou propondo aqui é reconhecer que tinha alguma obrigação que não estava no contrato e que ele precisou fazer. Mas estamos que claros que estava no contrato? É, aí é a interpretação da cláusula, justamente o, o que a gente diverge. Mas é aí, é se existe. a gente for olhar todos os outros contratos proferidos para a concessão, doutor Rodrigo, não, que liga A a B, é o conjunto completo da obra. Não, Nós essa não é uma, temos. É uma é, forma de interpretar. É, exato. Não aí, dúvidas. senão, a gente vai, a a gente vai sair do campo da regulação por preço para entrar no mérito gerencial da obra. Então, na, assim, na, hoje... Na revisão não estamos falando de... É, não, eu custo. entendi. É que nem, por exemplo, Torçando a quando a gente tem na aprimoramento... Vou voltar um pouquinho... Nos... Não, por favor. Quando a gente fala de aprimoramento da norma de evolução do edital, perfeito. Quando a gente fala de emissão de resoluções alterativas, identificar e conceder, agora sim, a SCT foi lá, checou um terreno, checou um vão, e consta no edital que... É direito dele entrar, que ele vão estar reservado para ele a uma data X de entrada, com todas as condições. Opa! Está nas condições do edital. O indicativo é: existe uma subestação X ali, que, por uma questão do princípio de modicidade, bem colocada pelo doutor Sandoval, o empreendedor pode ou não. Usufruir daquele cenário a depender também, se ele quiser, no modelo construtivo dele. Porque também tem. Em que pese a gente ter seis, sete, oito concessionárias numa mesma, numa mesma subestação, a gente tem um segundo ponto, que cada um que até a gestão do seu ativo. Tem a discricionariedade de dizer assim: eu quero ter o meu vão próprio, porque no meu vão próprio eu vou lidar com os meus ativos. Então, hoje, a gente pula, pula de um escopo. De custo, de preço por custo. Porque, do contrário, a gente vai desconsiderar que o edital constava aquilo. Posso? E o fato de ter a resolução, mexendo no, indica, no indicativo, não. Só Mas fazer um, um é, São entendimentos. Antes das colocações dos, dos três diretores, o primeiro ponto, falando o diretor Efraim colocou: se essa autorização fosse emitida após a assinatura do contrato, que fosse no dia seguinte. Até o aprimoramento que o diretor Sandoval colocou, nesse momento 2012, as autorizações eram feitas por áreas é, independentes. Isso, Depois juntou-se, hoje é toda conduzida pela SCT. Eu não tenho dúvidas de que se a autorização fosse emitida após a assinatura do contrato, que a autorização seria destinada no mesmo vão compartilhando ou, ou... num outro vão. Seria dado um tratamento. Também discordo da afirmação de que a qualquer tempo... O que, que dá uma... direito àquela entrada? A expectativa... Parecer é que ele parecer de informação. acesso. Não, não, calma aí. Vamos, vamos por partes. A questão, eu não discuto que não há garantia do vão. A questão é a informação que ele tinha para fazer a proposta no leilão. Não tinha nenhuma informação que ele, que ele pudesse, na minha visão, ter para considerar no custo dele, para fazer a proposta, o valor. Só passar os outros pontos primeiro, que você colocou, que a diretoria colocou do papel ativo do agente... O diretor Efraim também colocou. Na minha visão, isso foi uma, um posicionamento positivo do agente, que ele não parou, não quis judicializar, não quis entrar na discussão e tocou a obra, até porque é uma obra de escopo que tem uma RAP superior a 100 milhões. Representa 0,2%, agora para ser mais preciso, da obra. Não, não entendo que seria adequado, nem para o sistema, nem para o próprio agente, parar a obra até que se definisse esse ponto. Na minha visão, é salutar a postura do agente de. Conduzir a obra, colocar em operação comercial e discutir em paralelo a questão. Sobre a publicidade, de fato, poderia ter consultado no Diário Oficial, apesar de lá não consultar o vão. Na, na instrução do processo de autorização, são tem o, o desenho, os esquemáticos, os arranjos que mostram o desenho, que até nessa época, os, hoje nossos processos são todos públicos, né? teria que pedir vista. Não, não quero crer que a ANEL, que conduz leilões da ordem de 20 bilhões por ano, defenda que, durante o processo, da, entre o período da publicação digital e a realização do leilão, que os agentes tenham que consultar o diário oficial e pedir vista dos processos para ter as informações que nós já temos para fazer a proposta. Entendo o argumento da publicidade no diário oficial, mas tendo a, a discordar. Acho que a ANEL ela tem que ser um, um vetor de segurança regulatória nos processos. Nesse sentido, ela tem que fornecer todas as informações possíveis que afetam a proposta, o que não ocorreu no fato na minha na minha visão. Então, é, na verdade, eu não consigo entender que é uma questão de interpretação. Para mim, não não consta no contrato qual é o vão, nem na resolução, né? E aqui me traz, assim, essa discussão me trouxe uma preocupação muito maior agora, porque se houve um impacto no processo de licitação porque ele não considerou, houve também impacto para aqueles participantes que, que bidaram e não se, não se sagraram vencedores e que consideraram o que estava no, no Diário Oficial da União. Então, se a gente usar esse argumento, a gente está dizendo que a própria licitação Pode, pode ter risco. causado é, é, uma mas, falta de. Mas, é, mas é, só a partir assim, é uma, é uma inferência, nós estamos fazendo inferências que, o, que os outros, eventualmente, não consultaram o, o, o Diário Oficial do União. Mas é o por isso, doutor Sandoval, é. que é indicativo. Se a a gente... gerência é. da obra fica com o concessionário. É por isso que há um indicativo. Se a, gente, se, se a gente colocar que o indicativo é parte integrante do contrato e parte integrante do edital. Aí sim, aí nós vamos dizer o seguinte: vinculou, vinculou. Então todo mundo está em base igual. Mas é que toda análise excludente acaba passando por isso. É, inclusive um atraso. Será que o, o outro proponente que participou do ELI não teria considerado Mas não um desculpo, que não Mas não desculpo, doutor Limpe. Uma doutor coisa, desculpo. análise de excludentes, não, mas não desculpa. A gente está falando de escopo, a gente está falando em aumentar o escopo da concessão. Vídeo. É, a gente tá, quando a gente analisa, a gente analisa como a gente acabou de analisar aqui o, o fato da da Nós nos atrelamos ao edital e nós analisamos circunstâncias que aconteceu no decorrer do processo, Perfeito. em eu... que a gente consegue com facilidade distinguir. Eu, eu tenho uma pergunta é, conceitual aqui, inclusive, não sei se o Ivo pode ajudar. É, se uma autorização que ela é publicada no dia seguinte ela especifica vão digo conceitualmente não só para o caso não tem uma regra às vezes sim às vezes não. Senhores, senhores, tentar contribuir aqui com esse debate tão nevado, se é doloroso discordar da, da SCT, mais doloroso ainda é ver o diretor Efraim discordando da Procuradoria com seus argumentos muito sólidos. A gente tem uma cota de um, um por mês. Mais doloroso ainda, porque eu vejo que a sua competência. Mas o seguinte: é, em relação à reserva de vão, eu estou absolutamente convencido que ela não existe. Não existe reserva de vão. Isso é fato, e esse não foi, e, e, e o, a Procuradoria partiu dessa premissa na, na sua análise. No início, quando começamos a analisar, nós não tínhamos essa percepção, mas conseguimos identificar junto com a ECT que o ponto não é esse. Então, não havia reserva de vão, ponto. Isso está resolvido. Na visão da Procuradoria, o que determina a solução aqui do caso é que a SCT, por meio e aí o registro não foi Ivo que estava de férias, nem foi Renato que não estava lá... <laughs> É, estão aqui presentes por mera curiosidade é, eles a ECT ela condicionou a realização da obra de uma determinada forma sem compartilhamento de vão sem é, sem nada mas construindo um vão específico por meio de um ofício então dessa forma se condicionou se, se restringiu a liberdade que a empresa tinha para construir esse é o ponto então é, interferiu diretamente então Caso a SCT não tivesse feito isso, ainda que aqui eu conseguisse visualizar uma, um, uma governança inadequada da ANEL, e isso aqui é ponto pacífico, nós estamos todos convencidos, inclusive a própria SCT, de que aquela não foi a melhor forma de conduzir um processo licitatório em paralelo com a resolução autorizativa, porque quando a empresa vai fazer uma visita e quando ela vai precificar, não tem uma resolução autorizativa pendurada lá no vão. Ela está no Diário Oficial. E o Diário Oficial, eu sou, eu, eu sou procurador há 16 anos, não gosto de Diário Oficial, mas conheço vários procuradores é muito que leem o Diário né? Oficial todo dia. Eu ainda conheço procurador que lê o Diário Oficial todo dia, doutor Efraim, mas é impossível você identificar qualquer informação no Diário Oficial, exceto se for relacionada diretamente a você. A sua pessoa. Se for, nesse caso aqui específico de uma resolução autorizativa, a informação que está no diário oficial deve ser extremamente concisa, fazendo referência a é, sequer talvez à subestação. É, enfim, então, na nossa visão, foi esse fato que condicionou a realização do investimento e imputou um ônus adicional ao empreendimento. Caso esse ofício não tivesse existido. Aqui não haveria que se falar em qualquer pedido de reequilíbrio. Apesar de, ainda assim, eu achar que houve uma violação, ou, é, a governança da ANEL não teria sido a melhor, e que assim se causou uma percepção de risco muito elevada no, no empreendedor. Só para, só, só para citar o ofício. Aqui. Só, só, para... só uma, uma, um esclarecimento: não estava só no Diário Oficial da União, né? Isso aqui fica na, na página do, do edital do certame, com os comunicados relevantes, né? Todas as informações referentes a leilão constam da página da ANEL em que não, mas o Mas a empreendedor... autorização não, não, não consta. Essa autorização não, doutora Elisa. Esse deixa, é o ponto. Mas deixa, deixa eu só. Vamos, vamos observar o ponto colocado pelo, pelo procurador. A gente está falando do ofício. A gente saiu da resolução, a gente saiu da resolução, a gente partiu para o ofício. Vamos pensar o seguinte: se a gente já concluiu que o edital não vincula vão, a gente acabou de. Afastar a possibilidade da resolução. Correto, procurador? Então, se a gente acabou de reconhecer que o edital não vincula vão e não reserva vão, a gente acabou de afastar a hipótese de que a resolução tenha criado um condão de imputar um ônus a mais. Agora, vamos para a carta. Vamos para a carta. A carta diz, portanto, o contrato da concessão número 007 prevê a responsabilidade quanto à realização das obras de infraestruturas da SE Pirapora 2, eh, dúrias no módulo geral, necessárias para, manute para manutenção operação das seguintes instalações do contrato. E fala, um módulo de entrada de linha, um módulo de interligação, um módulo de conexão. E fecha ao final, dizendo, para cumprir o contrato. Voltamos ao status quo, e dizendo, o que, que é o contrato? A carta da SCT, ela não cria modelagem nova. Em momento algum, ela diz, cumpra o contrato. O que nós estamos a falar inicialmente? O contrato não reserva vão. A resolução não reserva vão. Então, assim, não tem esse condão. É por isso que eu digo, hoje, até se formos analisarmos e tentarmos encontrar subsídios na carta para dizer que criou um escopo adicional, e ainda tem um pior, ainda, né? A carta não teria, não teria competência se nós entendêssemos que uma carta, ainda assim poderia afetá-la, não teria condições nenhuma. Aí eu não quero querer que o um empreendedor, em cima de uma carta, alterou o escopo contratual de um contrato de concessão. A questão é muito em cima da interpretação da cláusula do contrato, de que todas as obras de infraestrutura necessárias é. são de responsabilidade do agente. Se aquela cláusula for aplicada de forma direta, que nem foi proposto pelo diretor Efraim e a diretoria Elisa sinalizou concordância. OK, é, obriga é obrigação dele fazer todas as obras de infraestrutura necessárias. A outra interpretação que é que eu trouxe é que essa cláusula tem que ser analisada de forma sistêmica, considerando as informações disponíveis pelo agente, as, a, o que ele encontrava na subestação quando ele fazia visita em que não existia ainda a previsão de se ter um novo transformador. O, a, a interpretação mais sistêmica da cláusula. Você é concorda, doutor Rodrigo, se a gente for pegar todos os indicativos, não só da Anel mas vamos pegar os indicativos exógenos ao processo setor elétrico. Que tudo que se alterar, eu vou reconhecer. Não. Não concordo. O, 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 A questão é que nesse. Caso, motivado pela pois gente. é, mas o indicativo ele não tem motivação. É isso que a gente está falando. O indicativo em que peses todos os atos intercorrentes da agência, paralelo ao processo, eles não têm o condão de vincular o edital. Não, não. Em hora é, nenhuma. Com eu, a vinculação. Eu, eu, voto. Eu, eu, eu dar uma sugestão de ordem prática <laughs> para a gente para votação. Não, não. É, não acho que o meu meu comentário final seria esse também. Eu acho que nós temos aqui a discussão foi muito bem, foi tudo muito bem, foi tudo muito bem pautada. Acredito que temos já massa crítica aqui para fazer a, a a decisão e apenas deixar um ponto aqui que é para reflexão. Se a gente concordar, se nós concordarmos que a forma de atuar da agência não foi correta, se nós, se nós concordarmos primeiro ponto, né? se nós concordarmos que aquela não foi a melhor forma de conduzir um processo de compatibilização de obras outorgadas por meio de leilão e obras autorizadas. Se nós concordarmos que naquele momento nós tínhamos unidades distintas na ANEL que gerenciavam esse processo, e por fim, se nós concordarmos que isso poderia ser feito de outra forma, é, acho que aí teria um ponto de, de melhoria no processo que, de novo, a ANEL busca sempre. Se, de novo, se nós concordarmos que houve um erro ali, e aí é uma, uma questão ampla e restrita. Que nós não temos compromisso com o erro. Se pudermos fazer Mas... um processo melhor, vamos investir para que ele faça melhor e reconhecer, quando for possível, que erramos. Mas... Acho que é isso. Mas, primeiro. É só... não, eu acho que o presidente da sessão, o doutor Rodrigo Limpe, acho que ele conduz. Eu... Desculpa, agora. João. Acho que esse já... momento é o não, debate dos é do diretor. Colegiado. O senhor já teve a oportunidade de fazer a sustentação? Não tenho mais nada a comentar. Então, em votação. Acompanho o diretor Efraim no voto do relator acompanha o voto visto do diretor Rodrigo. Então não havendo deliberação, não havendo maioria da diretoria, o processo era deliberado numa numa outra ocasião quando o diretor geral estiver presente. Próximo item. Item 4 da pauta. Processo 4850000. Então o diretor de frente está propondo suspender então, suspendemos e voltamos às 14, 14 horas. 14, 14 horas. É, Se não a gente entrar no voto, vai então, passar de novo. Suspendemos a reunião para o almoço e retornamos às 14 horas. 14 mesmo?